Alô, amigos internautas, vocês que se ligam na TVN, muito boa tarde. Estamos aqui ao vivo, diretamente do estádio Caio Feitosa, para cobrir a quarta rodada do Campeonato Sergipano, Série A2, na partida de volta já entre Guarani e Dourense. A última partida na última quarta-feira, o Dourense acabou vencendo por um tento a zero lá em seus domínios, no Ariston de Azevedo. A partida atrasou por conta da falta de ambulância aqui no estádio Caio Feitosa, e é como é de obrigação da equipe mandante providenciar ambulância, né? A partida ainda não havia começado, mas pela movimentação que a gente vê aqui de cima, a ambulância chegou e vai iniciar a partida aqui entre Dourense e a equipe Guarani e Dourense. Muito boa tarde, Maicon Carvalho, que vai estar comigo aqui num bate-papo descontraído, né? Ele que vai ser o meu comentarista. O comentarista atual do rádio brasileiro. Na verdade, eu falei essa frase para homenagear o nosso querido Reginaldo Gouveia, que está assistindo. Ele é assessor da Federação Sergipana de Futebol, e a cabine de imprensa aqui do estádio Caio Feitosa leva o nome dele. Então, um orgulho para a gente. E o título dele, digamos assim, a marca dele no rádio, é o comentarista atual do rádio brasileiro. E você, Maico, hoje é o melhor comentarista atual da nossa TVN. Muito boa tarde. Boa tarde, Kleina Lima. Boa tarde a todos, né, que estão aí assistindo nesse momento. Ótima tarde você que está em casa nos assistindo. Aí estamos aqui no estádio Caio Feitosa, a torcida comparece e a torcida do Dourense também, né, mesmo com sua minoria, comparece aqui, né, no Caio Feitosa. Nesse momento, o árbitro já se encaminhou aí para iniciar a partida, que está atrasada. Mas vamos aí, né, torcer que seja um jogo maravilhoso, um jogo tranquilo, e que ambas equipes aí possam mostrar o melhor aqui no Caio Feitosa, Clínio. Valeu, Maicon. Vamos juntos aí, juntos e misturados nesta partida. Ô, Maicon, eu já quero dar um recado especial a vocês que estão ouvindo, assistindo a TVN. Vocês estão vendo um Pix aí, colabore com a nossa transmissão. Na verdade, olha, deixa atenção para o recado. Se você está assistindo aí e quer colaborar com o nosso Galo do Sertão, com ingresso virtual, R$ 10, R$ 20, R$ 50, R$ 100, enfim, o que você puder colaborar com o nosso Guarani, você faça o Pix para esse contato que está na tela e nós repassamos de imediato para o Galo do Sertão. O Guarani precisa de você, torcedor. O Guarani precisa da sua ajuda para seguir firme e forte. Então, você já está aí intimado a colaborar com o Galo do Sertão, o nosso Guarani, colaborando com o Pix 799-9630-0508, em nome de Clênio Lima. Começa a grande partida aqui, aliás, um minuto de silêncio. Vamos respeitar o minuto de silêncio aqui, pedido pelo árbitro central. Rola a bola de forma definitiva, agora no estádio Caio Feitosa, e vai o Dourense descendo com a bola, já chega lá atrás esquerda. Aos pouquinhos nós vamos identificando os atletas das duas equipes, tá certo? Aos pouquinhos a comissão Dourense acabou nos passando, mas tem a ordem definida, né, de quem é quem, de quem é titular, de quem é reserva. Então, aos pouquinhos a gente vai identificando para vocês. Desde já, boa tarde mais uma vez. Colabore com o Galo Sertão, faça seu Pix aí que está na tela e a gente repassa de imediato ao Guarani. Vai lançar a bola na área, já o lance de perigo, o GTA tá nela, sobe, corta a zaga, afastando o perigo, desce o Dourense pelo lado esquerdo. O Guarani já tenta matar a jogada. O Dourense vem descendo com camisa 10, que é ele, o Bruno. Aliás, Bruno é o goleiro, tá certo? Bruno é o goleiro. A gente vai identificando aos poucos, é o Rafinha. Rafinha é o responsável pela armação da jogada da equipe do Dourense, que joga de branco, camisas brancas, shorts brancos e meiões vermelhos, Guarani todo de verde, com seu uniforme tradicional.
Vai, Odorense. Vai seguindo. Mano, escora. Experiente, mano. Vem lateral, dá o corte. Vai seguindo. A bola vai lançada. Corta a zaga do Guarani. Vem descendo mais uma vez. Odorense, arremesso lateral. Como vocês já perceberam, o estádio Caio Feitosa tem uma dinâmica de jogo um pouco mais aérea, né? O campo de jogo em si é um pouco mais estreito e vai, né, assim desenhando a partida. Vem descendo o Odorense. Guarani Costa, é arremesso lateral. Você pode colaborar conosco aí, também participando, por que não, e compartilhando essa transmissão para que mais pessoas possam acompanhar esse grande jogo aqui em Porto da Folha, Odorense e Guarani. Vai, Odorense. Falta marcada agora para a equipe do Guarani. Dois atletas no chão. Ô, Maicon, a dinâmica da partida a princípio, como você viu aí, e os internautas também, bola aérea, né? Isso mesmo. Aqui no Caio Feitosa, como todos sabem, bolas aéreas, né? Um jogo de muito lançamento, muito cruzamento na área. E dá para notar já que os dois times também têm vantagem, porque são jogadores altos. Exatamente. Olha, vamos escalar o Guarani, aproveitar que os jogadores estão no chão. O Guarani está em campo com Rafael no gol, número 1, Luciano é o 2, Richard é o 3, Henrique o 4, João é o número 6, Jacobina, o experiente Jacobina é o 5, Mikael é o 7, 8, Tássio, 10, GTA, 11, Wesley e 9, Mika. A gente não vai passar a escalação a princípio do Orense, porque não tivemos a ordem, né? Não colocamos, não nos passaram na ordem exata de quem é titular, de quem é reserva, mas aos pouquinhos nós vamos identificando cada um. A gente já sabe pelo menos que o goleiro é o Bruno, número 1, o experiente Mano, né, o 11, o Rafinha vai ser o responsável, o Cleiton Rafael vai ser o responsável por armar a jogada da equipe do Orense, que já jogou 3 partidas. A competição, essa é a quarta, venceu 2, uma fora de casa, empatou 1 dentro e na última quarta-feira acabou vencendo o próprio Guarani. E essa já é a partida do retorno da Série A2 do Campeonato Sergipano. Olha, posso ficar à vontade. Kleiner, vale lembrar que também já marca presença aqui no Caio Feitosa, a Polícia Militar, a Guarda Municipal, né, para fazer a segurança, mas com certeza será um ótimo jogo, nada de intercorrência a respeito aí de violência. Fé em Deus. A torcida do Odorense já está presente também, marca presença, é uma torcida apaixonada, assim como a do Guarani. Vai descendo Jacobina. GTA, que é a novidade mais uma vez no Galo Sertão. Tentou a bola na área, Jacobina chutou, defende o goleiro Bruno Soberano ali na pequena área, faz uma firula, deita, ganha um tempinho e agora vai sair jogando. Aos domingos, às 19 horas, você não pode perder, não percam a Santa Missa, você fica assistindo em sua casa, a transmissão da Santa Missa em seu lar, aqui direto da paróquia de Nossa Senhora da Conceição, em Porto da Folha. Temos um compromisso marcado às 19 horas, todos os domingos. Vem o Odorense. Vai o Mano Experiente. Nesse momento o GTA está deitado, ele que está com a camisa 10. Camisa 10 que foi ocupada por nosso querido amigo Eliomar Souza, também o Márcio Araújo, entre outras lendas que vestiram a camisa do nosso Galo do Sertão. Hoje, repito, ocupada por nosso querido GTA. Jogou, fez sua estreia lá em Dores, no Ariston de Azevedo. E agora vem para a sua segunda partida aqui pelo Guarani. Olha, os internautas também já participam, Cleinando, mandando um abraço aqui para o André Oliveira, Daniel Conceição, Vanderlan, Maurício, né, o pessoal de Dores também nos assistindo. Nosso muito obrigado aí pela sua audiência. Alô, Guidon Santos, cadê você, meu filho? Então a gente abraça todos os internautas que estão assistindo a nossa transmissão, torcendo pelo Guarani e também torcendo pelo Odorense, duas equipes tradicionais do futebol sergipano que hoje duelam na segunda divisão, mas o lugar das duas com certeza é na primeirona, porque as suas torcidas merecem por tanta paixão. Lembrando, Cleilão, que eu quero mandar um abraço aqui para o quarto árbitro também aqui da partida, que é do município Canindé de São Francisco, é canindense, né? Nosso abraço aí para os árbitros, em nome do nosso amigo Denis,
né? Denis Itamira, como é conhecido, o quarto árbitro pela Federação Sergipana lá do município de Canindé, onde tem gente assistindo também, viu? Internauta lá do município de Canindé. Um abraço a todos, canindenses. A bola vai ser mais uma vez alçada na área do Galo do Sertão. Vai cobrar, pegou mal, afasta a Jacobina, insiste. A equipe do Orense chutou, bateu. Rafael Soberano também agora quer puxar o contra-ataque, dá um chutão, né, vai buscar o Mica na frente, o zagueiro corta e o Dorense vem descendo mais uma vez, arremesso lateral. Você gosta de rir a valer? Então assista toda segunda-feira às 19h30, a turma anormal da TVN. Encontro marcado com o Maicon Carvalho, com o Zé Nambu, com o Maguinho Bradock, Marcinho Cardoso, o Gret Soraya, enfim, todos que compõem a turma anormal toda segunda-feira às 19h30. Vem o Dorense com o Mano, não quer saber de brincar, o zagueirão do Guarani, o número 3, que é o Richard, e cede o arremesso lateral. Quero mandar um abraço aí, Clínia. Daqui a pouquinho mandar um abraço para o pessoal lá do Paulo Lanches, em Nossa Senhora da Glória, sempre acompanha a TVAN, viu? Grande Paulo Lanches, um forte abraço a vocês que assistem a TVAN. Lembrando que o lateral direito do Guarani é o Luciano Cho, né? Luciano Cho é mais conhecido como Cho. Então, tá aí, fica o registro. Abraçando também a todos lá de Monte Alegre de Sergipe assistindo a nossa transmissão. Rafael dá um chutão, todo chute do goleiro Rafael é um lance de perigo, assim também com as bolas alçadas do Dorense na área do Guarani. Sobe Richard, afastou o Henrique, vai o perde e ganha no meio de campo, desce Dorense, Tchô tenta o bote, não consegue. Agora sim consegue, mas falta, o árbitro assinala a falta contra a equipe do Guarani, mais uma bola alçada na área, com certeza. Lembrando que no Dorense tem dois atletas ex-Guarani, Luciano, lateral esquerdo, e também o Ray Emerson, que é de Portafolha, do povoado Lagoa do Rancho, está no banco de reserva aguardando uma chance para entrar. E quem sabe tem a lei do ex, o torcedor do Guarani não quer saber da lei do ex, mas no jogo é inevitável. Uma pancada mais forte, Maicon Carvalho, e o massoterapeuta do Dorense já está lá atendendo. Isso mesmo, Clínia. Olha, Clínia, já tem torcedor aqui falando o seguinte: Guarani e Socorrense na final, anotem aí. É o Thiago Joseph, né, já prevendo Guarani e Socorrense. Guarani que jogou a primeira, empatou em 2x2 em Nossa Senhora da Glória, enfrentando o Força Jovem de Aquidabã. Depois enfrentou em casa a equipe do Canindé, acabou vencendo no último sábado. Quarta-feira saiu para visitar o Dorense em Nossa Senhora das Dores, acabou perdendo por 1-0 e agora tenta a reabilitação e segue o sonho de subir para a primeira divisão. Olha o lance perigoso aí, Clay. Vai cobrar a bola na área com muito perigo, mais uma vez, pegou não tão bem e Jacobina, sem esperar tempo ruim, acabou metendo o pé na bola. É escanteio para a equipe do Dorense, já na bola o craque da número 10, o Rafinha. É o Rafinha, o meio de campo, homem que responsável pelas bolas paradas e também pela armação da equipe do Dorense. Mandando um abraço para o Gênero da Carne também, o Ratinho tá mandando um abraço para você, viu, Ratinho? Vanderlan, Ratinho, grande amigo Ratinho Vanderlan, assistindo em Nossa Senhora da Glória. O Dorense alçou a bola na área com perigo, cabeceou Soberano, Rafael! Rafael bem posicionado, pegou firme a bola e já sai no contra-ataque com Tarcinho. Tarcinho tenta proteger, espera a falta não veio, é lateral para o Guarani. Abraçando ao nosso cinegrafista Luiz, aqui fazendo um esforço tremendo para levar as melhores imagens para vocês. Segue o pé de ganha, Tarcinho dá um tapa na bola e agora sim, recebeu a falta, né, recebeu a falta. Como vocês estão vendo aí, nós temos a dificuldade aqui, a cabine de imprensa não é tão, digamos, adequada, mas não tira o brilhantismo e também a história do nosso estádio Caio Feitosa. O importante é que vocês estão vendo a trave aí e o gol é o grande momento do futebol. Terça-feira, sempre a hora do podcast,
às 19h30. Não percam na TVN, toda terça-feira, às 19h30, uma entrevista diferente. A apresentação fica por conta dele, Carlos Ora. Um forte abraço ao Carlos Ora. Lembrando também, a segunda-feira, logo após a turma normal, tem... Arena Esportivo, resumo esportivo do final de semana. Você fica por dentro na Arena Esportiva, que tem como apresentador Carlos Alexandre, comentaristas Télio Macedo, ex-atleta de futebol, o Saulo Aragão e também o Carlos Ora, que é ex-árbitro CBF. Então, a resenha esportiva fica completa às 20h30, toda segunda-feira, na TVAN, YouTube e Facebook. Você já é inscrito em nosso canal? Não? Aproveita então, se inscreva em nosso canal, ajuda a gente com a inscrição, é de graça, você está ajudando de uma forma bastante, né, interessante, porque mais internautas podem estar acompanhando os nossos programas, a parte da inscrição, do joinha que você dá, tudo isso é uma ajuda, tá certo? Ajude. E você já segue a nossa página no Instagram? Ainda não? Segue lá, @TVAN_oficial. Segue o Dourense. O lance de perigo afasta o número 7, é o Micael do Guarani, né? Mais uma falta perigosa. O Joe, né? O Joe foi, né, de uma maneira mais ríspida na bola, acabou acertando o jogador de número 7 da equipe do Dourense, que é o Batata, né? E ficou só na conversa. Talvez um cartãozinho aí já merecia esse cartão para animar. Aliás, para acalmar esses ânimos. Se animar mais, fica complicado. Olha, Clenan, já dá para notar que o jogo é duro, é acirrado. O árbitro tem que tomar o domínio de jogo, porque se não tomar, vocês já dá para notar aí, vocês que estão assistindo. Os jogadores aí não estão para brincadeira. E outra coisa que eu quero chamar a atenção também, Clenan, e falar um pouco sobre... Né? Agora, você vai notar mais uma vez o escanteio, o agarra-agarra dentro da área. Né? O Guarani tem que ter muito cuidado para não sair um pênalti aí e sair prejudicado, levando o primeiro gol. E essas bolas aéreas para o Guarani, né, estão assombrando. Lembrando que o Galo ganhava a equipe do Força Jovem até o finalzinho, o último minuto do segundo tempo, quando tomou um gol de bola aérea contra o próprio Dourense também. Foi uma arma fatal que o Dourense utilizou para vencer a equipe do Guarani. Mais uma bola lançada na área com ele, o Rafinha, o camisa 10, responsável por colocar na área sempre essas bolas, levando perigo à defesa do Galo do Sertão. Lançou a bola, que bola! Olha, eu tive a impressão aí que o Rafael tocou, viu? Mas o árbitro estava em cima do lance, acabou marcando tiro de meta para a equipe do Guarani. Vocês estão vendo aí um Pix na tela... 799-9630-0508. Vamos ajudar o Galo Sertão? Você fazendo um Pix de R$10, R$20, R$30, R$50. O importante é que você ajude ao Guarani. Né? A diretoria faz essa campanha em busca de que o Guarani seja mais forte e depende de você. Você está longe e quer ajudar o Galo Sertão? A hora é agora. Faça seu Pix aí e contribua com o Galo mais lindo do mundo. Olha, mais uma falta aí, Clenan, né, a favor do Guarani, mais uma bola aérea, né, o jogo, como você mesmo falou, aqui é um pouco diferente, não tem muita bola no chão, tem muita bola rolando, e sim, muita bola aérea, e agora, falta perigosa aí a favor do time do Galo do Sertão. É, Tarcinho que vai para a cobrança, né, na área, o zagueiro do Guarani é muito alto, o Richard, temos também o GTA, o Mika, o centroavante, vai cobrar o Tarcinho agora, aparentemente direto, bateu com força, bateu por baixo e sem perigo, o goleiro só mergulhou para sair na foto, segue 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa, aos 15 minutos do primeiro tempo, Guarani 0, Dourense também 0. O pessoal está perguntando quanto está o jogo em Canindé. A gente ainda não tem essa informação, mas vamos procurar, né, saber. E também quero mandar um abraço para o pessoal de Capela, que está assistindo a gente nessa transmissão ao vivo, direto do Caio Feitosa, aqui no município de Porto da Folha, Clenan. Alô, Capela, alô, Silvani, um forte abraço à prefeita Silvani lá em Capela, né, e toda a turma de Capela que prestigia a nossa transmissão. Capela que teve a festa do Mastro, que grande festa. E agora a gente convida a vocês que assistem, vocês de Capela, vocês de todo lugar do Brasil e do mundo, a visitar a Porto da Folha, conhecer a Ilha do Ouro e principalmente participar da 50ª Vaquejada. São 50 anos de festa do vaqueiro aqui de Porto da Folha.
a melhor e maior festa do vaqueiro do mundo. Maicon, você vai estar lá? Com certeza, né? Vou estar marcando presença e convido a vocês que estão assistindo. Lembrando que próxima semana agora tem novidade. É quinta-feira, vai lançar aqui. Quinta-feira. Tem, olha, quinta-feira é uma novidade, viu? Quinta-feira é uma coletiva de imprensa. A TVN vai estar presente, transmitido ao vivo. O lançamento oficial da programação da Festa do Vaqueiro. Lá vai o Guarani descendo, já não desce mais. O Mika vai tentando, o zagueiro vai cortando, o Richard Soberano, zagueiro muito alto aqui, isso é incrível, né? A altura do Richard, ele tenta sair jogando, vai com tranquilidade, gira para um canto, para o outro, Tassinho recebe. Clênia, não podendo deixar passar em branco também, né? Deixar aqui nossos sentimentos à família do empresário Newton Frois, que infelizmente, né, faleceu no dia de hoje. Ele que é empresário aqui no município de Porto Afolha há muitos anos. Então, em nome da TVN, deixar aí nossos sentimentos a toda a família. Nossos sentimentos a Newton Frois, toda a sua família, a sua esposa, Vitória Cristina, que também fez parte da TVN, e o Newton Frois, que hoje, saudoso, que Deus o tenha, também patrocinava a TVN nas viagens que íamos transmitir fora. Quando precisávamos, ele nunca negou a ajuda. Então, ficam aqui nossos sentimentos, que Deus receba ele no reino da glória. Vem o Dorense, o juiz deu vantagem, vai descendo o Dorense. Mano, tenta uma bola mais rápida, não consegue. É o suficiente para o número 2, o Ailton, né, se zangar, mas o Mano se desculpou. O Guarani vai no pé de ganha. Falta clara, tá sim, o aqui bem próximo, bem em frente à nossa cabine de transmissão, cabine Reginaldo Gouveia. Manda um abraço novamente para ele, está assistindo a gente. Pisou no pé, foi uma falta clara e mais uma vez bola alçada. Eu disse que o nosso Luciano, né, que eu digo nosso porque ele é morador de Porto Afolha, está na bola nesse momento, é titular, certo? É titular. Eu acabei falando que ele estava no banco de reserva, não, é titular. E é conhecido por suas cobranças de falta. Fez golaço representando o Guarani. Hoje, com a camisa número 4, jogando pelo Dorense, que é sua terra natal. Ele reside em Porto Afolha, é casado aqui, mas é natural de Dores. Luciano para a cobrança. Luciano para, pensa, o juiz chama, né, chama Richard. O empurra-empurra que Maicon Carvalho falava. Chamou a atenção do Richard e do Gabriel, que estão se puxando, se empurrando. Luciano já conhece como é o campo do Guarani. Bate forte. Jacobina mais uma vez. Tira. Jacobina muito bem posicionado. Segue o Dorense. Mais uma vez a bola alçada na área. Parou porque o Bandeirinha pegou o impedimento. Vai descendo o Guarani. Mika. Aciona o show. E a bola acaba saindo. Quarta-feira, quinzenalmente, temos o programa Momento Catequético com o Padre Diego, também na TVN, às 19h30. A cada 15 dias, você não perca, você que é católico principalmente, você não pode perder o programa Momento Catequético. Tem reflexão, tem o Evangelho do Dia, tem ensinamentos bíblicos com o Padre Diego de Souza, quinzenalmente, às quarta-feiras, na TVN, YouTube e Facebook. Como eu ia dizendo, se você não segue a nossa página no Instagram, comece a seguir @TVAN_oficial e fique por dentro de tudo que acontece em nossa TV web, que é a imagem do sertão. Clênia, já dá para notar se o campo ajudasse a bola rolando realmente, redondinha, já dava para notar que os dois times são dois times rápidos, né? Um jogo bonito, não é aquela moleza em campo. Então, é jogo rápido, jogo de cabo a homem, porque os homens estão chegando mesmo com tudo. Olha aí mais um perigo a favor do Guarani. Olha aí, Clênia. A torcida reclamou, confesso que eu não vi nada demais daqui de cima, né, lance normal, a torcida queria pênalti, uma mão ali próxima à área. Repito, confesso que não vi nada demais a princípio, nada a marcar, o árbitro em cima do lance, né, não marcou nada. Olha, um lance mais ríspido agora, né, o jogador do Guarani caiu feio, a princípio achei até que tivesse tido, se machucado de forma mais contundente, porém olha, a gente pede desculpas aí, né, que essa mancha branca aí é o sol, né, o sol que é característico do Alto Sertão sergipano,
E nesse momento ele vai passando, prejudicando um pouco a imagem, mas em compensação, né, Maicon Carvalho, vai deixando um dia mais ensolarado, mais bonito, porque ultimamente tem chovido bastante aqui no Alto Sertão Sergipano, o gramado verdinho, verdinho, outrora a gente tinha dificuldade do gramado estar aí amarelado, um pouco falho, mas agora não, o gramado está bom, talvez não o suficiente para ter um futebol melhor, mas você observou bastante, uma coisa bastante interessante, os dois times estão buscando jogar, os dois times, apesar dos choques que estão acontecendo de forma contínua, os times querem jogar e com jogadores rápidos. Isso é importante, isso é bom para a partida, não é, Maicon Carvalho? Isso mesmo. Quero deixar também um abraço. E ontem, Cleinan, no intervalo, eu vou falar um pouco da final do Campeonato Sergipano Futsal, que aconteceu no dia de ontem, lá na cidade de Nossa Senhora da Glória, que com um minuto, faltando apenas um minuto, o Lagarto é campeão Sergipano 2022. Aqui segue 0-0 com a mesma dinâmica. Bola no alto, né? O campo é um pouco mais estreito do que o comum, então é uma bela estratégia dos times jogar essa bola na área. Vai o Guarani, Jacobina vai conduzindo, tenta a inversão de bola para o Mica vai correndo, tenta evitar a saída, consegue, aciona Tacinho, o Tacinho tenta a falta mais uma vez e recebe, né, o Tacinho tenta, olha, o jogador número 7 do Guarani, que é o Mikael, pediu substituição, viu, Maicon? Maicon, se você fosse o Neto Dantas, você colocaria de imediato o time para cima ou permaneceria com o time ainda como está? Eu permaneceria com o time como está e na melhor oportunidade aí, porque hoje é um jogo, Clinan, de detalhes, viu? Qualquer detalhe aí de ambas as equipes pode sair o primeiro gol. Vai, Guarani. Vai encostando com o Tchô. Tacinho pede a falta mais uma vez e não dá. Vai no pato e rebate, perde e ganha. Luciano afasta o perigo. Luciano não quer saber de brincadeira. E aquela velha máxima, bola pro mato, que o jogo é de campeonato. Vem Cebolinha aí, Maicon. Cebolinha que é de porta-folha e é uma revelação também do Guarani. Segue o Galo Sertão. Lançou a bola na área pra Mica, tenta uma bicicleta. Tenta uma bicicleta e tentou imitar Pedro do Flamengo, que fez um golaço diante da equipe do Atlético Paranaense, mas a bicicleta do Mica falhou. Segue 0-0, 23 minutos aqui no estádio Caio Feitosa, e o juiz agora autoriza, saindo o Mikael com a contusão no joelho e entrando o Cebolinha. Vamos confirmar que o Cebolinha tem a número 18. Não muda a dinâmica da partida, não, viu? Vai continuar ali no mesmo lugar, viu, Maicon? Ok, Clenão. Então, jogo acirrado, né? O jogo tá bonito. A torcida comparece aqui no Caio Feitosa. E você falou que na próxima quinta aí sai a programação, o pessoal já tá mandando mensagem aqui pra entender se é alguma banda. Não sei se lembra, não, viu? Quinta-feira, vocês não percam. Lá vai a GTA. Daqui a pouco a gente fala sobre a vaquejada. A GTA tentou, mas tentou com falta, é grandalhão. E acabou fazendo a falta em frente ao assistente número 1. E ele marcou. Olha, quinta-feira, vocês não podem perder essa coletiva de imprensa. Vai estar a imprensa de porta-folha do Alto Sertão reunida aqui no Clube do Vaqueiro para prestigiar a programação oficial da festa do Vaqueiro de porta-folha. Dizem que tem um tal do rapaz do Reboleixo que vem, né? Eu não posso afirmar. Vamos aguardar. Segue o Dourenço. Vem Jacobina. Jacobina tenta acionar o Mica, bola aérea. Vai o Tacinho tentando ganhar. E ganha, viu? E ganha. Tenta mais uma vez receber a falta, né? O Tacinho está buscando contato, querendo receber a falta, porque sabe que toda falta aqui no estádio que Caio Feitosa é um perigo. Então tem buscado, mas acredito que ele deveria jogar mais em pé. Tem futebol para isso. Tem futebol para isso. Buscar mais os lances individuais sem buscar tanto a jogada de corpo a corpo. E o juiz não está caindo na onda dele. Ele deveria já estar percebendo isso. Clenan, nesse momento o Galo do Sertão na tabela do campeonato está em segundo lugar, não é isso? Segundo lugar. Passam dois em cada grupo. Ok. Vencendo hoje, né? Aguardo o resultado do jogo que está acontecendo. Né? Vai empatar. Se ele vencer hoje, empata em número de pontos com o Dourenço.
Ok, então é jogo de né, importantíssimo aí o primeiro colocado, né, contra o segundo, não é isso? O Fluminense ganhando aqui carimba a vaga para a próxima fase. Vai o Guarani, aciona o Mica. Tenta a bola na área, não consegue. O jogador número 9 do Dourense, que é ele, o garotinho Didinho, né? Didinho vai... Ele ia, na verdade, Didinho ia até o Henrique chegar cortando. Dois atletas do Guarani, o 3 e o 6, até parecem ser irmãos. As torres gêmeas do Guarani, o Neto Dantas optando por dois jogadores mais altos, com medo, né? Com receio aí das bolas aéreas que tem prejudicado o Galo do Sertão. Vai, Mica. Pois não, Maicon? Não, só mandando aqui um abraço para o Tazinho de Glória, tá informando que estão assistindo também para Graças Festa, né? Graças um abraço para a Dona Graça. Um forte abraço. Estou sentindo falta da Graça aqui no estádio Caio Feitosa, viu? Verdade. E agora a lanchonete Graça Festa está uma coisa mais linda do mundo. Parabéns, Graça Festa. Um abraço ao meu grande irmãozão, Ellison. Abraço também a Tazinho, a Fabiana e toda a família abençoada que está assistindo a gente em Nossa Senhora da Glória. Vem, Dourense. Abraço a todos lá de Dores assistindo a nossa transmissão. O Mano acabou brigando com a bola aí, o Mano, e cedeu o arremesso lateral para o Guarani. Vai descendo o Richard. Faz o giro bonito. Aciona o Sérgio, que é o João. João vai conduzindo. Gira mais uma vez e retorna essa bola. Agora o Richard não quer brincadeira. Vai para o GTA. GTA vai para o corpo a corpo. Tem corpo, né? Muito gigante. O cara é grande. O zagueiro falhando, ia falhando ali o zagueiro, rapaz, mas cortou na hora certa, se assustou, a bola quicou, o GTA ia se aproximando, escanteio para o nosso Galo do Sertão, que está aqui tentando a sua vitória em casa, mais uma, para seguir firme no sonho do acesso à Série A1 do Campeonato Sergipano. Lembrando que no próximo sábado o Guarani... Acima a cobrança, vai o zagueiro, cabeceou, corta a zaga! Jacobina dominou, girou, perde a bola, faz a falta e o juiz marcou. Claro e evidente a falta. Na saída, o Dourense ia sair no contra-ataque. Jacobina experiente, parou a jogada e agora o Guarani se recompõe. O Dourense tenta mais uma vez se aproximar do gol do Rafael. Próximo sábado, o Guarani vai estar na cidade de Canindé de São Francisco, próxima rodada, então lá no Andrezão, né, dando continuidade. Quero mandar um abraço aqui para o Adriano, manda aqui parabéns para a Cleinan pela transmissão, Maicon, pelos comentários, muito obrigado. Vai tentando descer o Dourense, o queridão, né, o Dourense é o queridão. Eu falo o queridão porque lembro de Ayrton Lima, que é Ayrton Lima, que é o locutor da... A rede, hoje, aliás, hoje da FM Sergipe, isso, né? Isso, FM Sergipe. Então, o queridão Ayrton vai, é um torcedor exímio do Dourense, então vamos tratar o Dourense como nosso queridão. Mais uma falta marcada, muitas faltas nesse momento, aqui no estádio Caio Feitosa, vai descendo o Guarani com o João, tenta dar suas passadas, aciona o Tacinho, sempre o Guarani é a válvula de escape com o Tacinho aqui, o Tacinho tenta toca a bola, volta com Cebolinha, Cebolinha vai, toca na área, vai sair o goleiro! O goleiro, o Bruno, né? Saiu tranquilamente, tirou as mãos para que não corresse o risco de tocar e ela ir para escanteio, seguindo 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa aos 30 minutos. Vocês estão vendo aí o Pix na tela. Esse Pix, você... ajuda ao Guarani, o Galo do Sertão. Faça o Pix 799-9630-0508 e o dinheiro que cair no Pix, ele vai ser repassado integralmente ao Galo do Sertão. Você que é torcedor do Guarani, que está acompanhando de longe, que não pode estar acompanhando aqui de perto, compre seu ingresso virtual, é sua ajuda virtual, 10, 20, 15 reais, 30, 40, 50, 100, enfim, o que você puder ajudar, a diretoria agradece demais. Ajude, ajude ao nosso Galo do Sertão. O Dourense chutou a bola de longe, mas sem perigo, Rafael só acompanha
a bola de forma bem tranquila, seguindo 0-0 no estádio Caio Feitosa. Maico, o público é bom. E você disse que estava sentindo falta de Graça Festa. Isso. Adivinha quem vem ali? Olha ela aí, Graça Festa já aqui, né, no estádio Caio Feitosa, ela que sempre fica perto aqui da cabine de transmissão. Quero mandar um abraço para o de Lima, está acompanhando a gente também, né, a Zili também, um abraço lá em Santa Catarina, está assistindo o jogo. Olha, lá vai o Guarani. Tentou uma bola de efeito ali, o Wesley com três dedos para o GTA, mas não conseguiu. A zaga foi mais esperta. Agora desce o Dorense. Vai o Dorense. Dindinho já não conseguiu dar sequência. E o Guarani mais uma vez desce com ele, o Wesley. Eita, que o solzinho hoje aqui tá daquele jeito, né? Graças... Cleina, falar a verdade, eu já tava sentindo falta desse calor, desse sol aqui no sertão, aqui em Ponta Folha. Rapaz, é mesmo, porque eu tava conversando com o irmão de Rafael, goleiro. Ele disse, olha, onde eu estou aqui, tá 8 graus com sensação térmica de 6. Aqui em Ponta Folha, nós estamos... Olha o perigo. Passando com 18 e estamos aperreados, viu? Vai, Dorense. Dininho Pérez, está sozinho. Vai descendo, Dorense. Vai alçar na área. Parou. Retornou. Não. Ambidestro, mano! Mano, quase que abre o marcador aqui no estádio Caio Feitosa. E sentiu, viu, Maicon? Mano, sentiu. O bandeirinha já havia assinalado o impedimento, mas o Mano, na hora da queda, sentiu o pé. Está pedindo ajuda ali do massoterapeuta, que já vem de forma imediata para verificar o que aconteceu com o experiente Mano. Se vacilar, o Mano faz gol. Quem está aqui conosco, Graça Festa, trouxe água pra gente. Deixa eu dar um abraço nela. Me diga uma coisa, o Galo Sertão, quanto é que vai ser o jogo hoje? Boa tarde, TVAN. Boa tarde a todos os ouvintes. O meu placar é 2-0. Tá aí, né? Graça à Festa. Muito obrigado pela participação aqui conosco. 2-0 é o placar. E você que torce para a equipe Dorense, o Touro, e quanto é que vai ser o jogo hoje? Pode comentar aí conosco, participe. Deixe seu comentário, é importante para nós. Vai, Guarani. Vai, Wesley. Tenta acionar sem sucesso mais uma vez o GTA. Vai, Richard. Descendo pelo lado esquerdo. Tocou a bola em Cebolinha, mas a bola correu demais e o Cebolinha não conseguiu. Ô, Maicon, como eu ia falando, um público muito bom aqui, como foi muito bom também em Dores. Duas torcidas super apaixonadas pelos seus clubes. Eu conversando, né, até no campeonato passado com um jogador que jogava no time por Canindé, ele disse o seguinte: Maicon, em Porto da Folha, você sabia que eu gosto de jogar só por causa da cobrança daquela torcida. Porque não é uma torcida violenta, e sim uma torcida que cobra. Então eu gosto de jogar lá, porque você sente o calor, você sente a vibração da torcida no município de Porto da Folha, aqui no Caio Feitosa. Outra coisa, Clenão, que eu venho prestando atenção, você não sei se você notou, o time do Dourense, quando coloca a bola no chão, sabe trabalhar e logo chega na área do time do Galo do Sertão, Cleiton. O time do Dourense sai invicto, Maicon, e não é à toa, viu? Não é à toa, o time do Dourense sai invicto, não é à toa. Então é um time bom. E como você falou que aqui no estádio Caio Feitosa a torcida também dá um calor, olha, vai o Mano seguindo, mas já cometeu a falta. E reclama do bandeirinha, o bandeirinha também grita com ele, ficou uma gritaria aqui, que é certo, foi marcada a falta. Vai seguindo o Guarani. Mais uma falta marcada, desta vez em cima do Cebolinha, 18. Então, Maicon, como eu havia já estava dizendo, a torcida do Guarani é fervorosa, a Dorense também, e muito apaixonada, por isso merece todos os times estarem na primeira divisão. Você que está assistindo, já deu seu joinha em nossa live? Já se inscreveu em nosso canal? Então se inscreva, não custa nada, é de graça e você ajuda a que mais pessoas possam conhecer o trabalho da TVAN. E vem aí, Clenã, dia 1º de setembro, reinauguração da churrascaria Lanchonete do Guidon, com várias novidades. Então aguardem aí, porque vai ter picanha, vai ter muita coisa boa, viu? E o almoço da TVAN já tá garantido, Clenã. E a melhor sopa do Nordeste do Brasil, viu? Eu garanto. Muito bem. Um abraço a todos, a Guidon Santos, a todos que fazem restaurante Lanchonete. É tudo lá do Guidon Santos. Sabe quem está ao nosso lado também aqui? É o nosso amigo Juarez. Juarez, grande Juarez. Ex-secretário de obras. Ex-secretário de obras. Folha, Juarez.
hoje presidente do CMDK, né? Um forte abraço ao Juarez aqui acompanhando na cabine de imprensa, Reginaldo Gouveia. Olha, já tem internauta dizendo que é 5-1 pro Guarani. 5-1 pro Guarani. Você do Dourense vai ficar por baixo, vai deixar a torcida do Guarani aí levar vantagem e cantar de galo. Diga seu placar e compartilhe essa alegria do futebol conosco. TV AN, a imagem do sertão. Lembrando que tem aí Pix de R$100. Acompanhe aí o feed e os stories da TV AN. Faça o seu vídeo resenha no final de semana. Mande para a TV AN que está aí com Pix de R$100. Falta Luciano para cobrar com o número 4. Bateu direto, mas sem sucesso. A torcida vaia tem medo da lei do ex, Maicon, porque Luciano já fez alguns golaços emblemáticos, históricos, aqui no estado de Caio Feitosa. Hoje defende as cores vermelha e branca da equipe do Dourense. Chutou, mas chutou a bola para fora, sem perigo. E Rafael já coloca a bola em jogo, novamente procurando GTA. Cebolinha tenta acionar Tassinho, Tassinho tenta acionar o GTA, consegue. O GTA vai levando, né? É forte, é inteligente, vai conduzindo, vai tentando um espaço, mas a zaga do Dourense é forte também. O juiz marcou falta. Vocês não conseguiram ver o lance, porque a gente tem um pouquinho de dificuldade aqui com a parede, mas o importante é que vocês estão vendo a trave e a torcida do Guarani espera, ao menos agora, ver um gol. A do Dourense não, com o dedinho cruzado, torcendo que a bola vá para fora. Olha, o Tassinho. Quero mandar um abraço para o Lênin Silva, só que é a ressalva, né? E corrigindo o Ayrton Lima, agora é na TV Atalaia, viu? TV Atalaia. Um abraço, Lênin. Ao queridão, né? Ayrton Lima, da TV Atalaia. Obrigado ao Lênin Silva, que também é integrante da TV AN. Vai, Tassinho, para a cobrança, jogou no meio do pagode, mas corta a zaga do Dourense, sem levar tanto perigo. Soberana a zaga do Dourense. Estamos sentindo falta aqui do Lineker como repórter, rapaz, trazendo as informações, né? Abandonou a gente, né, Lineker? Um abraço aí tá pra você, viu? Hoje. Vai, Guarani. GTA tenta dominar, não consegue. A bola sai. Mano, puxa o contra-ataque. O Dourense é perigoso. O zagueiro corta o zagueiro Henrique. E João bota a bola pra fora, seguindo 0-0. Aliás, não é o João, eles são parecidos, né? É o Richard. O João é o 6, o Richard é o 3. Mano sempre acionado, tentando aí usar sua experiência, acabou caindo. Aí começa a discussão aqui com o menino, o juiz tenta acalmar, né? Então, e o juiz disse acabou, porque na verdade eles estão aqui é para jogar bola e quem está torcendo aqui no estádio quer ver futebol e quem está assistindo também quer ver o jogo rolar. Vai, Guarani. Abre os braços, o GTA não consegue segurar. Afasta a zaga da equipe do Dourense. Toda segunda-feira, às 19h30, você assiste a Turma Normal, a Turma do Humor, aqui da TV AN. Você não pode perder. Coloque, acione o sininho aí da notificação para acompanhar toda a programação da TV AN. É o domingo, amanhã, aos domingos, às 19h, você assiste a Santa Missa com o Padre Melquisedeque. Richard segurou, esperou a falta. O número 9 do Dourense, que é o Didinho, né, desimpacientou aí, foi logo dando pancada. E o árbitro em cima do lance, junto ao assistente, marcaram a falta, seguindo 0-0. Já são 39 minutos, Maico. E a dinâmica do jogo aí, meu querido. Quem está próximo de fazer o gol? Olha, tá difícil ainda de, né, falar quem vai fazer o primeiro gol, porque os dois times estão toda hora, né, um na área do outro, em busca do primeiro gol. Lembrando, se o Guarani vencer hoje, assume a liderança, né, no grupo, vai para primeiro lugar. Então, e lembrando, já notei, Clenan, o Caio Feitosa, mais gente começa a comparecer aqui no Caio Feitosa. É, o povo estava mais habituado, não está, na verdade, habituado com esse horário das 15 horas. Essa que é a verdade. É tanto que quando o jogo vai, quando chegar às 15h30, é que o povo começa a chegar. Então, fica aí nossa sugestão à federação, já que o nosso querido Reginaldo Gouveia está assistindo e é membro, é o assessor de comunicação, tem a sua, como é que eu posso dizer, a sua ligação
a sua ligação direta, a sua ligação direta com Milton Dantas, o presidente da federação, que possa aí mudar o horário para as 15h15, às 15h30, porque o povo está mais habituado a chegar a esse horário. Vai o Guarani. Tentam o GTA, mas corta a zaga. Vem descendo o Dorense. Não consegue porque Jacobina segurou a bola. Vai, João. João tenta o corte, mas mano, correndo. Correndo muito, mano. Kleina, o pessoal aqui disse, ó, o irmão Rafael colocou muitos para assistir esse jogo. Então, muita gente aí, a família do Rafael, amigo do Rafael, todo mundo ligadinho no jogo. Inclusive, a promessa é para trazer Rafael no final do jogo aqui para bater um papo e a família matar a saudade dele. Vamos tentar, sim, trazer o Rafael aqui para a cabine de imprensa para a gente bater um papo. Olha, você que está assistindo, faça o Pix aí para ajudar o Galo do Sertão. 799-9630-0508. 799-9630-0508. Faça sua doação aí em dinheiro para o Galo do Sertão. 10 reais, 15, 20, 30, 40, 50, 100 reais. Enfim, ajude ao nosso Galo do Sertão. É uma campanha que a diretoria do Guarani está fazendo para buscar recurso e manter o time forte na segunda divisão, visando aí o acesso. Vai o Dorense tentando pela bola aérea mais uma vez. O camisa 10 chutou, Rafael em dois tempos segurou. E já Rafael... Maicon, ele pega e já tenta alçar a bola na área lá, viu? Botar o Mica pra, junto com o GTA, são dois atacantes fortes, tem características fortes. Então o Rafael tá sempre jogando essa bola lá. É uma boa estratégia, Maicon, ou você prefere ver o Guarani jogando a bola de pé em pé? É o seguinte, Lilian, já tá na hora do Guarani também colocar a bola no chão, né? Buscar aí a melhor jogada para poder sair o primeiro gol. Tanta bola na área, né? O jogo, como você sabe, desde o início, o campo também não ajuda, mas já está na hora de parar a bola, colocar a bola no chão, tocar a bola e tentar em busca aí do primeiro gol aqui no Caio Feitosa. Segue 0-0 aqui nesta quarta rodada do Campeonato Sergipano, Série A2, Guarani enfrentando Dorense. Na última quarta, o Dorense venceu o Guarani por 1-0 lá no Aristóteles de Azevedo, no estádio que também é muito aconchegante, a torcida comparece, faz a pressão, faz aquela torcida e com certeza gostou de mais um resultado positivo. O Guarani, na próxima rodada, vai encarar o Canindé, enquanto isso, a equipe Dorense vai enfrentar o Força Jovem de Aquidabã. Isso mesmo, eu quero mandar um abraço para o Linick Silva, mais uma vez está lá no Altas Horas, está assistindo Altas a gente, horas. Né? Estou sabendo que o Altas Horas ia mandar aí, né, um caminhão de refrigerante e de cerveja para a gente. Forte abraço. Um abraço para você. Boa sorte a ele, né? Que é o responsável direto pelo Altas Horas, que é um distribuidor de bebida aqui em Porta Folha. Valeu, Linick. E o Nilton também assistindo, o sogro dele prestigiando a nossa transmissão. Olha, Dorense, Luciano na bola. Aparentemente quer jogar a bola na área. Ele sabe que toda bola é perigo. Vai Rafael na bola, soberano. O árbitro deu 2 minutos de acréscimo. Muitos pararam, mas o árbitro resolveu só dar apenas 2 minutos de acréscimo. Tá de bom tamanho, Maicon? Tá de bom tamanho, o jogo tá bonito e vamos para o segundo tempo, né? Vem aí o segundo tempo. Vamos esperar se o técnico vai fazer alguma mudança, mas o primeiro tempo foi bonito. Como eu falei, também já tá na hora de colocar a bola no chão, tentar tocar, fazer um jogo em busca do primeiro gol, porque é um jogo de lançamento. O Dorense já tá colocando mais a bola no chão, mais do que o Guarani. Então, né... Olha, tá chegando informações aqui sobre o jogo, né, que está acontecendo lá, né, o jogo. Oi, Maicon, os jogadores da sua cidade, o Canindé, 4-0 no primeiro tempo. Certo. Contra o Força Jovem lá em Aquidabã, 4 gols de Breno. 4 gols de Breno. Então, um abraço aí para todos lá de Canindé. Muito bem. Canindé do mesmo grupo do Guarani. Então, vai se destacando aí o Canindé. 4-0, né? Fazendo seus 3 primeiros pontos.
Aliás, eu vou até dar uma olhada nessa informação. O Canindé perdeu a primeira em casa, perdeu a segunda. A terceira partida foi contra o Força Jovem mesmo. Daqui a pouquinho a gente informa quantos pontos, na verdade, o Canindé. Enquanto isso, o Dourense vai ter uma falta bastante perigosa. Um perigo de gol é iminente. Luciano na bola. Luciano possivelmente é o batedor. O Dindinho está ali na frente da barreira para prejudicar a visão do Rafael. Né? Luciano já se afasta também, pisou no gramado, vai aparentemente cobrar falta. Luciano para a bola, não é ele, a bola chutou, defendeu o Rafael! Defendeu o Rafael, a bola quicou na frente e prejudicou, mas Rafael, como um gato, defendeu a bola no rebote. O bandeirinha já havia parado e nada estava valendo. Maicon Carvalho, quase. Belíssima quase, defesa do Rafael. Rapaz, lembrei até, né, da época que eu jogava e era goleiro também. Né, o Rafael aí mostrando para que veio e tá fazendo jus aí à audiência que está aí da toda a sua família. Fim de papo no primeiro tempo. Aos 47 minutos, o árbitro da partida acabou aí, encerrou a partida, seguindo 0-0, a gente agradece, aproveita e agradece a todos os internautas que nesse momento estão nos dando a honra da audiência, ao mesmo tempo que a gente pede que você se inscreva em nosso canal, ative o sininho de notificações, não vai lhe custar nada. Ao contrário, você vai estar ajudando e muito a nossa TV Web, que faz tanto esforço para estar apresentando a vocês o jogo como de hoje, como também a programação. Segunda-feira, não esqueça, às 19h30, a Turma Anormal. Se você gosta de rir, você assista a esse programa que tem o comando do nosso querido Maicon Carvalho. Às 20h30, na mesma segunda-feira, você tem aí a Arena Esportiva, que é o resumo do final de semana do esporte, tanto local, estadual, nacional e também mundial. Na terça-feira, Hora do Podcast, o melhor programa de entrevista, na verdade, o melhor podcast da TV Web brasileira. Aqui é tudo de forma natural, apresentado por Carlos Hora. Já na quarta-feira, quinzenalmente, o programa Momento Catequético com o padre Diego de Souza. Você fica por dentro de tudo que acontece, né, na reflexão do dia, do evangelho do dia, como também os pedidos de orações. Enfim, é um programa bastante recheado de fé com o padre Diego de Souza. Aos domingos, Santa Missa, às 19h, pela TVAN, que é a imagem do sertão, aqui na paróquia de Nossa Senhora da Conceição. E o pároco é o padre Melquisedeque, flamenguista, e a gente manda um grande abraço. A gente lembra mais uma vez a vocês que tivemos um pequeno atraso aqui para o início da partida, faltava ambulância, mas a ambulância, mesmo atrasada, chegou, porque é de forma obrigatória. A gente agradece ao Edilson Pinto. Isso mesmo, que está ali. Ele está acompanhando, junto com a profissional de enfermagem. Olha, chegou a informação, Kleina, do Guidon Santos, que já se encontrava no campo a enfermeira e a médica, né? Só que eles exigiram que o carro, a ambulância, estivesse também marcando presença aqui no Caio Feitosa, o qual mesmo estava, né, terminando uma ocorrência, para poder chegar até o Caio Feitosa. Mas já se encontra aqui, né, para poder ter começado o jogo. Mas já se encontrava médico e enfermeiro aqui para a segurança dos atletas também. E quem aproveitou o ensejo e veio assistir foi o diretor Edilson Pinto. Né? Edilson Pinto, que é ex-técnico do Galo Sertão. Edilson Pinto, Maicon. Ex-técnico do Galo Sertão, cara. E de Canindé? Ele foi treinador em Canindé também. Olha aí o Luiz Santana aí, ó. Tá grande vendo? Doutor Luiz Santana. Em Canindé também, isso mesmo. É, ele foi treinador de Canindé e técnico do Galo Sertão, com algumas passagens, inclusive. Inclusive, Canindé lembra muito do Edilson Pinto, através também da sua passagem lá no hospital de Canindé, e também como treinador lá, né, no município. Quero mandar um abraço para o Edilson Pinto, ele que sempre acompanha a TVAN, né, e mais uma vez o pessoal lá em Paulo Lanches está assistindo, está mandando um abraço em glória. Paulo Lanches, qualquer dia desse, Maicon, vamos apresentar a turma normal de lá, viu? Vamos lá. Fazer a resenha lá em Nossa Senhora da Glória. Obrigado a vocês pelo carinho da audiência, aproveito o ensejo falando de Edilson Pinto. Dia de hoje tem Edilson Pinto na Sertão FM, a rádio do povo por aquele, que vocês não podem deixar de assistir.
e aliás, de ouvir e acompanhar de segunda a segunda a Sertão FM, a Rádio do Povo Buraqueiro, de 6 às 8, de segunda a sexta. Eu, Cleina Lima, estou lá sempre apresentando o informativo matinal, o Jornal do Sertão, primeira edição. Na segunda edição tem o Vânio Mix do meio-dia às 14 horas. Então, no estádio Caio Feitosa, segue 0 a 0. E eu vou... Olha, Maicon, vou fazer uma coisa diferente aqui, que nossa transmissão é diferente das iguais. Você já percebeu, né? Vamos lá. Tem uma turminha aqui. Não tem mais. Não, eu só quero saber de vocês o placar. Vamos lá. Seu nome. Seu nome, o placar. Diogo. Placar. 2 a 1. Pra quem? Pra quem? Guarani. Pronto. O seu nome? Elano. Vai ser de quanto jogo hoje? 2 a 1. Pra quem? Guarani. Meu nome é Gustavo e hoje o Guarani vai meter de 3. 2 a 0. Seu Miguel, nome? Miguel. Hoje o Guarani é 2 a 1. Todo mundo. Matheus, hoje é 2 a 1. Pra quem? Guarani. A torcida infantil aqui, Maicon, é toda do Galo do Sertão, viu? Obrigado a vocês pela participação aqui, viu? Valeu, tá aí a torcida. Olha o seu comentarista chegando ali, Cleina. Cadê meu comentarista? Olha ele ali. Ah, Messias, né? Grande Messias. Olha, se vocês não viram a partida entre os anões de Itabaianinha, é Anões City, certo? Anões City, enfrentando a turma normal, vocês vão lá em nosso canal no YouTube e assistam a esta partida que foi, né, um espetáculo à parte, comemorando 5 anos da TVAN. E a partida foi tão anormal que o comentarista, que o narrador era Fanho. E o comentarista era Fanho. O comentarista, para vocês terem uma ideia, é um catador de latinha, com todo respeito, claro, uma grande, né, é um ser humano que merece muito respeito. Que todos gostam aqui em Porta Folha, né? Todos por gostam. Onde ele passa... Aí a gente não tinha comentarista, pedimos para ele dar uma pausa na latinha, e sentou com a gente, meteu o blazer lá e fez o que pôde o nosso Messias comentando. Era um fã narrando e outro fã comentando. E assim é a turma normal. Quem está conosco é o Dr. Luiz Santana, que esteve comigo ontem no Jornal do Sertão. Dr. Luiz, muito boa tarde. Seja bem-vindo aqui à nossa cabine de imprensa, né? Nosso cantinho transmitindo o Galo do Sertão. Como é que você está, meu querido? Boa tarde, Cleina Lima. Boa tarde, Maicon Carvalho. Tô bem, Cleina. Muito obrigado pelo espaço de sempre. E assim, na torcida pelo nosso Galo do Sertão, né? Esperando que saia um excelente resultado e que sejam os 3 pontos para o Guarani. É isso aí, o nosso doutor Luiz Santana, advogado. Obrigado pela sua participação. Vamos ver se alguém também de dores, né, possa aparecer por aqui para equilibrar a situação. Só a torcida do Galo, claro, brincadeiras à parte. Nós estamos em Porta Folha, no estádio Caio Feitosa. Um forte abraço ao nosso querido Messias. Michael, seu Canindé, 4-0 lá, com gols de Breno. Michael, o Canindé, geralmente, eles têm um clube empresa aqui, né? Isso, quero mandar um abraço aí para o Costa, né? O seu filho e também. E também o Lázaro, seu amigo Lázaro, né? Isso, que também sempre acompanha. Né? Então, como todos sabem, né, o Canindé é diferente da Associação Agrovila, né? Lá é um time empresa, onde sempre vem disputando a segunda divisão aqui no estado de Sergipe, né, isso. E, Cleina, uma pena, né, vou deixar um pouquinho de polêmica no ar, uma pena que o time de Canindé chegou ao ponto, né, de não levar mais torcida para o ginásio, para o estádio Andrezão, né, até por motivo de ser até um time empresa, né, e a população ficar um pouco chateada aí com um dos organizadores. Mas, graças a Deus, está vencendo, né, e eu quero deixar bem claro, no campo, entre Guarani e Canindé, eu sou Guarani, Galo do Sertão, e não há para ninguém, certo? Agora, na quadra, aí o bicho já pega. Viu? Agora, Agrovila. Aí o bicho já pega. Aí eu já fico, eu não torço para ninguém. Eu sento bem no meio da quadra ali, quem fizer um gol, eu vibro, tá muito certo? Muito bem. Maicon Carvalho aqui hoje conosco, batendo essa resenha especial
Guarani e Dourense, quarta rodada do Campeonato Sergipano, Série A2, o Agrovila, que só faz time bom. Kleina, representa bem e nosso fala aí, Agrovila, ontem aconteceu a final do Campeonato Sergipano em Nossa Isso, Senhora Mike. Da Glória. Né, o futsal estava presente, jogo muito bonito, mas para você ver, jogo só termina quando o árbitro apita, né? E tchau. Porque primeiro tempo, né, o Educar, que é Nossa Senhora da Glória, vencendo, segundo tempo, acabou o jogo, né, de 3-0, por motivo do time de Lagarto ter vencido o primeiro jogo, eles iam para a prorrogação, né, seguindo o regulamento, chegando na prorrogação, empate seria na prorrogação do Educar, e um gol do Lagarto já, Lagarto era campeão. Faltando um minuto para acabar o jogo, na prorrogação, o Educar fez um gol, ganhou de 1-0. O jogo terminou com normal, o jogo normal, 3-0. Ah, o jogo normal foi 3-0, mas aí... Mas de qualquer forma, tinha que ir para prorrogação. Ganhando de 10-0. Eu não sou de acordo com esse regulamento. Eu também não. Mas os times assinam... É tanto que Canindé já aconteceu a mesma coisa do Educar, por causa desse regulamento. Mas os times assinam, então eles são cientes. Nada ali feito de última hora. Isso. Que eu sou contra. Mas eles venceram 3-0 e foi para prorrogação. Foi para prorrogação. Certo. Né? Fato inédito que aconteceu o seguinte. Um jogo que começou 8h15 da noite terminou meia-noite e 45. E era jogo de futsal. Né? Agora, por quê? Vou deixar aqui o recado e assim... foi triste também ver crianças... pai de família lá para assistir, e rolou um pouco de bagunça, como as duas torcidas, todo gol que rolava, qualquer lance perigoso que tinha, jogavam cerveja dentro de quadra, isso para atrapalhar o jogo. O jogo ficava, cada gol era 20 minutos parado, Clínio, por incrível que pareça. Michael, tocou nesse assunto, a gente vai conversando aqui, daqui a pouco, Michael, você, por favor, manda um abraço aí pros internautas, é uma coisa que eu tava assistindo e observando. É de praxe, futsal, com todo esforço que a federação faz, né? Todo esforço para fazer a competição, não é fácil isso. Fazer a competição, mas me parece que todo jogo decisivo tem bagunça. Isso. Quase todos, pelo menos, jogo decisivo, em Lagarto teve, aqui teve, algo tem que ser feito. Canindé tem, aí todo lugar, algo tem que ser feito. Ou proibir a venda da bebida dentro do estádio, ou ninguém sabe o que fazer, porque... crianças até com camisa do time indo embora, porque já era 11 horas da noite. Houve princípio de confusão das duas equipes, né? Mas graças a Deus conseguiram resolver. E é o seguinte, na prorrogação, 0-0, 1-0 Educar. Já estavam gritando, é campeão. O campeão voltou. Né? A torcida de Lagarto já estava indo embora com raiva do Lagarto. Se ficou em torno de 15 pessoas no lado da torcida Lagarto. Faltando um minuto e meio, o Lagarto empata o jogo. O empate ainda seria do Educar. Porque empate era Educar, vantagem do Educar. Quando rolou a bola do primeiro gol do empate do Educar, do empate do Lagarto, o Lagarto foi lá e 2-1. Rolou a bola de novo, 3-1, e foi campeão sergipano. Faltando um minuto, ele fez 3 gols, faltando 1 minuto e 4. Né? Venceu o time mais experiente. Isso mesmo. Né? Jogadores como Fofoca, né, Assis, tinha o Ribeirão que estava na comissão. Né, jogadores experientes mesmo. Isso mesmo. Thiago jogou aqui em Portafolha. Então venceu o melhor. Parabéns às equipes, parabéns à Federação Sergipana de Futsal, que tem lutado muito para que o futsal se torne, aliás, continue sendo grande, como sempre foi, mas tem que rever essa situação. Na Copa TV Sergipe, por exemplo, que a gente percebe que eles não permitem que ninguém fique ali no alambrado, né? Tem seguranças, então é rever, né? É traçar uma estratégia para que não aconteça mais o que está acontecendo com frequência, que é esse tipo de alvoroço, de algazarra, de até mesmo bagunça, de forma orquestrada, porque atiram cerveja de propósito, até os internautas acompanhando, dizia, virou um caminhão-pipa de cerveja, foi.
porque foi muita cerveja em quadra. Isso mesmo. E assim, Cleirão, o Campeonato Sergipano de Futsal, né, que conseguiu trazer de volta também o público, que o público só ia para a Copa TV Sergipe, falava em Campeonato Sergipano, o público não ia, voltou, era igual, pode ser, aquele calor da Copa TV Sergipe está o sergipano. Então, infelizmente, houve aí essas cervejas que, na minha opinião, eu acredito que, me desculpe o pessoal de Nossa Senhora da Glória, mas tem que tomar alguma providência, tem que ter alguma punição, porque 5 horas de jogo não existe em quadra. Michael Times no gramado, de volta ao Guarani, e o Dorense, Dorense agora numa corrente de oração, aliás, uma corrente daquele último ajuste, né? O Mano falando ali, ele é mais experiente, vai orientando os mais novos, dizendo o que tem que fazer para vencer o Guarani. O Guarani também já vai se fechando em seu espaço reservado para estar discutindo sob o comando ali do Richard, zagueiro, vai ditando o que tem que ser feito para furar o bloqueio do Dorense, para tirar o marcador do 0-0. O jogador do Dorense, o goleiro do Dorense, que é o Bruno, né? O Bruno de boné, né? Que é raro hoje a gente ver jogador de boné, e o Bruno preferiu o boné, já que está diante do... em frente ao sol, o sol que hoje saiu com gosto, saiu forte. Olha, quero mandar um abraço para o Wesley José David, capitão de areia também, o Ronaldo, o Carlos, também um abraço aqui para o pessoal da 930 AM, está assistindo a gente, o Emerson, o Alex. 930 AM é Itabaiana. É, 930, não estou me recordando. É, no, não, 93, desculpa. É, 93 AM. Isso mesmo, 93 AM. Também o Alex Santos, lá direto de Canindé. O Adebal. Tá faltando o Alex no nosso podcast. É, né? Alex, vamos marcar você no... É mesmo, olha. É. Alex Santos, o Zé tem que vir pro podcast aqui. Zé Nambu tá aguardando para lhe entrevistar. Agora o Zé Nambu medroso, viu, Cleinar? É, olha, aqui no estado de Caio Feitosa, a princípio não estou vendo nenhuma mudança, só na primeira etapa, onde o Mikael do Guarani saiu machucado e entrou o Cebolinha com a 18. Né? Não mudou o Dorense, não mudou o Guarani. Você também, se fosse o técnico do Dorense e também do Guarani, uma das manteria equipes... Manteria aí as equipes do primeiro tempo, né? Os jogadores do primeiro tempo. E a arbitragem, como foi? Excelente, né? Arbitragem excelente. No início, o jogo queria pegar fogo, mas ele foi lá, mostrou o recado, disse: quem manda aqui sou eu. Eu sou o árbitro, e colocou os jogadores aí, cada um no seu lugar, e o jogo aí permanece tranquilo, e que vença realmente o melhor, mas eu torço pro Galo, com fé em Deus aí sairá com a vitória. Um abraço aí para todos de Dores que estão assistindo, todo respeito aí a todos os dorentes aí que estão assistindo esse jogo maravilhoso. A torcida de Dores também na expectativa de ver seu time ganhar e carimbar praticamente o seu passaporte para a segunda fase do Campeonato Sergipano Série A2. Vai começar, vai rolar bola aqui no estádio Caio Feitosa, GTA já com ela, vai fazer o toque inicial, começa o segundo tempo para Guarani e Dorense no estádio Caio Feitosa. O Guarani vai para cima, já tentando surpreender o Dorense, mas o goleiro de boné, o Bruno, né, de boné, aí está fazendo a sua defesa de forma tranquila. Vai o Bruno... Bruno vai alçar essa bola na área do Guarani, o campo é um pouco menor, então dá para fazer isso. O Richard vai subindo, o Mano reclama de uma mão no rosto, chuta o número 8, que é o Júnior. A bola subiu demais, foi parar lá na Lagoa Salgada e segue 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. Sem alterar o marcador, um ponto para cada equipe, e o Dorense vai seguindo líder do grupo. O goleiro do Dorense, que agora, né, fica um pouco prejudicado, né, por motivo do sol aí, ele colocou um boné ali para amenizar, né, e o Guarani querendo aproveitar aí a ajuda do sol também para encandear o goleiro. Cleiton. Vem o Dorense, tentando botar a bola no chão, vem com seu lateral, João... Vai dominar, a bola pipoca na canela, acaba saindo. E o arremesso lateral para a equipe do Dorense. Vai o Dorense. Dá um corte, Richard. Vai avançando, vai tentar a bola na área. A bola sai, é escanteio para a equipe do Dorense. A equipe vermelha e branca. Os atletas mais altos, o Luciano vai se aproximando, os zagueiros também.
vão se aproximando da área, vão tentar o cabeceio, é lance perigoso, escanteio, é lance perigoso aqui no estádio Caio Feitosa, a imagem um pouco embaçada, o sol prejudica um pouco, mas aos pouquinhos vamos lá, vai o Dourense, cobra, mano, tenta desviar, é arremesso lateral para o Dourense. Segue o Dourense. Aciona o camisa 8, faz um lance lindo, tenta alçar na área, o zagueiro corta e o Guarani agora desce. Mica, Mica já perde a bola para Luciano, Luciano dá um corte em GTA, começa o jogo. Mais uma bola, mais um balãozinho. O zagueiro sozinho, mas se atrapalhou, acabou cedendo, arremesso lateral. Valdorense, Jacobino encosta. Dourense avança. Tacinho, não era Tacinho, era o Wesley, acabou fazendo uma falta, sabe que é sabedor que cada falta dessa no estádio Caio Feitosa é um lance perigoso, sabe também que o Guarani tem sido prejudicado com as bolas aéreas e acabam fazendo a falta diante a Dourense e é mais um lance de perigo a ser cobrado pela a equipe Dores buscando abrir o marcador. Rafael ajeita a barreira, composta por Cebolinha e o Tchô. Também dois atletas relativamente baixos, porém a zaga do Guarani é composta por atletas altos. Vai cobrar, vai levar perigo para o gol do Rafael, lançou a bola, Rafael soberano, deita com ela, abraça a gorduchinha e já sai com o João. O João desce pela esquerda, vai se aproximando, dá o corte, aciona o 9 que é o Mica, mas Mica perdeu a bola. Vai Didinho. Didinho briga, carrega ela, pedala, faz o corte, faz o giro, entrega para o camisa 10. O 10 que é ele, o Rafinha tentando a qualquer custo, de toda maneira, organizar esse meio campo. O Guarani com o Jacobina não deixa, né? Jacobina é a pedra no sapato do Rafinha. E com isso vai seguindo 0-0 no marcador. Vai Tacinho. Inverte o lance. Penteou. Cebolinha passando. A bola pererecou, pipocou. E Tchô não conseguiu dominá-la. A bola acabou saindo. Seguindo 0-0 aqui no marcador. Guarani 0, Dourense 0. 4 minutos da primeira etapa. No olhômetro aí. 200 pessoas, Maicon. Isso, Clênia. Isso aqui. Mais ou menos 200 pessoas aqui no Caio Feitosa. Vem, Tchô. Tchô espera, recebe a falta. Camisa 8 era o Júnior, que acabou atropelando o juiz em cima do lance. Acabou marcando a falta aqui no estádio Caio Feitosa. E falta, bola parada é sempre alçada na área. Aí, Henrique. Henrique foi pra bola. A procura do GTA, o GTA tá sozinho, jogou a bola pra Mica, quase, se não fosse o goleiro Bruno, que tava esperto. E Bruno já sem tempo, sem perder tempo, já acionou o Mano, sempre à procura dele, que é experiente, bom jogador, Mano. A zaga afastou, é Luciano, agora vai com ela, conduzindo, ameaça chutar, aciona o lateral esquerdo. Que vai tentando tocar a bola, não consegue. É arremesso lateral para o Guarani. Maicon, ótima chance do Guarani, viu? Ótima chance do Guarani, Cleilã. Agora eu... Olha lá, Cleilã. Lá vai o Dourense. É o Didinho que vai protegendo a bola. Esperando receber a falta. E recebeu. Recebeu a falta, o Henrique chegou de vez, acabou marcando o árbitro ali que estava próximo do lance, a 2 metros do lance, e mais um lance perigoso para a equipe do Dourense, vai alçar na área, sempre a bola com ele, o comando do número 10, o Rafinha, né? O Cleiton Rafael de Mato Souza, o Rafinha é o homem responsável pelas bolas paradas. E é mais um lance de perigo para a equipe de Nossa Senhora das Dores. Vai alçar na área com perigo. Jacobina corta mais uma vez. Clênia, o que chamou a atenção também foi o treinador do time do Galo do Sertão, né, pedindo calma à equipe no contra-ataque.
né, que estão pegando a oportunidade do contra-ataque, estão dando muito chutão, né, já deu para perceber que o treinador pede para trabalhar a bola, sair pelas laterais para poder chegar aí o perigo de gol aqui e fazer o gol contra o Dourense. Neto Dantas pedindo então calma à equipe do Guarani. Vai o Dourense. Segue ainda no comando do ataque o Dourense com o lateral próximo ali, a bandeira do escanteio, vai jogar ela na área, mais um lance de perigo, o zagueiro Richard chegou junto, mas é, aliás, é tiro de meta, sim, porque o atacante acabou jogando a bola por cima do gol. Faça seu Pix aí e ajude ao Galo Sertão. Essa é a campanha que a diretoria da Associação Atlética Guarani lança para você, torcedor, que gosta do Galo Sertão e acompanha durante a nossa transmissão. Faça o Pix, R$10, R$15, R$20, enfim, o dinheiro que você puder. Lá vai GTA. É o Mica, né? O Mica, inclusive, Maicon, o Mica e o GTA, eles são fortes, têm um porte físico forte. E antes do GTA chegar, os torcedores apelidaram o Mica de GTA também. Então nós temos dois GTAs, por isso que às vezes a gente também se confunde, né? Dois isso mesmo. Atacantes fortes. Isso mesmo. Olha aí, o Tarcinho na cobrança, Tarcinho Wesley levantou a mão, vem jogada ensaiada. O Richard o Richard e João, as torres gêmeas do Galo Sertão, já na área. Wesley vai jogar na área, jogou na área, Wesley, e a bola pegou. Sabe onde, Maicon? Lá na... No eucalipto. No eucalipto, A bola não chegou sequer a chegar na área do Dourense. Toda tá vez sentindo... que eu olho para aquele eucalipto, eu me lembro do Gandula, que passou o Rinha. O Rinha, que passou na televisão. Toda vez que eu olho ali para o eucalipto ali. Rinha, né? Rinha, que foi um personagem emblemático. Arrebentou com o Galo Sertão, é verdade. Mas virou aí um meme nacional. Como o Gandola que tirou o gol em cima da linha. Um abraço ao Rinha, né? E depois disso, pra cá, o Guarani só degringolou, rapaz. Foi uma... um abraço. Segue 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. Vai, Dourense. Mano, ajeita. A bola vai por cima. Manda de novo com ela. Saiu da área um pouco agora para receber a bola. A bola vai passando, vai seguindo a equipe do Dourense. Vai tentando alçar a bola na área novamente. O Didinho. A torcida do Guarani protesta, mas o arremesso lateral é para a equipe do Dourense. Vai Rafinha conduzindo a bola, procurando quem tocar. São dois toques na bola, uma alçada na área. Dois toques na bola, uma alçada na área. É assim a dinâmica da partida entre Guarani e Dourense. Segue Guarani, não está valendo mais nada. Então faça seu Pix e ajude ao Galo Sertão se tornar cada vez mais forte na competição. Você está assistindo e quer colaborar, está aí o Pix. Assim que a gente receber, nós já repassamos para a diretoria, porque esse Pix está em meu nome. Olha, Clenel, o Cristiano se manifestou. Dourense, cadê? Dourense 1-0, viu? Olha, o Cristiano aí, torcendo para o Dourense, dizendo que vai ser 1-0. Pessoal querendo saber o resultado do jogo de Canindé, o último resultado que chegou até a gente está de 4-0 para o Canindé, não é isso, Cleirão? 4-0 para o Canindé. E os 4 gols de um jogador... Breno. Informações do nosso querido Reginaldo Gouveia, que está assistindo a nossa transmissão. Desce o Guarani, vai tentando tocar a bola. A torcida pede que bote a bola no chão. É praticamente impossível estar gramado, graças a Deus o estádio está gramado. Porém, ainda é um pouco dificultoso. Olha ele, Clenar. E Denilson Albuquerque, né? Marcando presença. Ele esteve em Dores também, assistindo ao grande jogo. Wesley na bola. Cobrança na área. É mais um perigo para o Galo do Sertão. Wesley vai chutar a bola. Lançou Wesley com força. Vai lá. Sobe de cabeça, o Luciano afasta a zaga, não afasta o direito, chutou, bateu, desviou no GTA e o goleiro Bruno, soberano, sobe e já quer puxar o contra-ataque, foi impedido não, vai chutar, ele quer, ele tá, e ele achou ruim, viu, Marco? Achou ruim, né, discutiu com o seu jogador porque não apareceu ninguém para receber essa bola. Vale sendo Dourense. Mais uma falta e agora... Amarelou para o Tchô. Olha, tem substituição vindo por aí, viu? Informações que é o
Rato. Rato, né? O rato aí. 19. O Tio recebeu cartão amarelo agora. Amarelo para Tio. E vem aí Adriano Rato para a equipe do Guarani. Alô, Jean da Carne, aquele abraço para você, viu? Hoje o churrasco está garantido. O juiz já autoriza a substituição. O massagista Dorense ia entrar? Não. Entrou. Quem saiu foi o atacante Mica, número 9. Um atacante mais rápido, tirou aquela referência, que é o Mica, né? Aquele jogador mais forte, que briga com a zaga do Dorense, e colocou o Rato, que é um jogador mais leve, um jogador mais rápido, e agora mais uma cobrança perigosa para a equipe Dorense. Vai alçar essa bola na área mais uma vez com perigo, Rafael fica atento, o juiz chama a atenção ali do mano, que está com GTA, numa luta corporal, no empurra-empurra, jogou a bola por baixo, o Rafael bateu no peito, mas segurou firme depois, e agora já puxa o contra-ataque, é com o João, João lateral esquerdo, vai, não vai, vai, mas não vai, porque o Dorense está esperto, vai descendo, Luciano domina, domina bonito, e recebe mais uma vez a falta, e é mais um lance de perigo, Maicon. É isso mesmo, Glenn, eu quero parabenizar mais uma vez o Rafael, dá para notar que ele tem uma facilidade enorme na saída, né, tanto com os pés quanto com a mão, né, aí para o contra-ataque do Guarani. Pena que os jogadores não estão sabendo aproveitar, né, esse contra-ataque, mas o Rafael, né, assim que pega a bola, já procura aí um jogador para manter aquele contra-ataque em busca do gol. Olha aí, falta a favor do Dorense, Cleidão. Tá aí, falta. Mais uma falta a favor do Dorense. Vai lançar a bola na área com perigo. Vai, corta a GTA ajudando a zaga. Sobe de novo GTA duas vezes ele. E agora vem para a luta. Atrás de recuperar essa bola. E fazer o contra-ataque. Mas o Dorense vai cortando. Corta a zaga mais uma vez. E não está valendo mais nada. Né? O Luciano foi no corpo do Rafael. Vai tomar o amarelo. Não, não, não. Vai só conversar. O Luciano vai receber ali o enquadramento do árbitro, que está xingando, chamando. E o árbitro agora vai olhar para o goleiro Rafael. Não, não deu nada, sequer chamou a atenção do Luciano, né, e já estava marcado impedimento. Rafael se recuperando, já está 100%, está firme aí, vai cobrar a falta, marcada, na verdade, impedimento, que foi assinalado pelo assistente número 1 aqui no estádio Caio Feitosa. Vai o Dorense. Nas costas de Richard. Mano puxa e o juiz já marcou falta. Amanhã, às 19 horas, você não pode perder a Santa Missa. Santa Missa com o padre Melquisedeque aqui na paróquia de Nossa Senhora da Conceição, com transmissão ao vivo em imagem de forma exclusiva da TV AN. Se inscreva em nosso canal, ativa a notificação para você não perder um só programa da nossa TV web. Você não é inscrito, se inscreva aí, ativa o sininho. Você que não segue a gente na página do Instagram, vá lá. Vamos ajudar a TVN a estar com 12 mil seguidores. Falta pouco. Vai o Guarani, Tarcinho. Acionou GTA. O juiz não marcou nada. Corta a zaga. O lance que poderia ser o primeiro gol do Guarani, Michael. Isso mesmo. Corta a zaga na hora certa e no momento certo, que o GTA já estava preparado aí para chutar em busca do primeiro gol do Guarani aqui no Caio Feitosa, Cleina Lima. O Guarani vai chegando mais uma vez. Tarcinho na bola. É escanteio aqui próximo da nossa cabine à direita. Vai o Tarcinho. E começa, empurra, empurra, puxa, puxa. Lá o árbitro já está de olho, chamando a atenção. Eu disse a você, Michael. Já o árbitro foi lá. Né? Desde o início, né, Cleina? Desde o início, já está pedindo aí que tenham mais paciência, que cuidado. Tarcinho agora sim autorizado para a cobrança. Tarcinho alçou a bola na área, tentou mais uma vez direto e a bola foi para fora. E segue 0-0 aos 16 minutos. Aqui no estádio Caio Feitosa, nosso amigo Erson, de graça à festa, aqui conosco também visitando a nossa cabine de transmissão. Forte abraço ao Erson. Tudo bom, cara? Tudo bom.
Muito bem. Um abraço, Edson. A torcida já tá começando a ir pra bronca, viu? A torcida tá querendo gol, Clenar. A torcida quer o gol do Galo e do Sertão. Verdade. E a torcida do Dourense que está aqui presente e também a que está assistindo quer o gol do time vermelho e branco. E fica aí nessa do... Quem quer? Todos querem um gol. Vamos ver quem vai ser o presenteado. A torcida do Guarani ou a torcida do Dourense? Vai, Guarani. Vai, João. João perde a bola. Desce o Dourense. João vai em busca do prejuízo. É escanteio. O árbitro marcou apenas escanteio. Achei até que as torres gêmeas do Galo Sertão iam cometer uma falta ali. É próximo, né? Quase pênalti, mas apenas arremesso. Aliás, escanteio mesmo, e vai mais uma cobrança de escanteio para o Dourense, mais um lance de perigo na área do goleiro Rafael. A princípio, os atletas do Dourense aquecendo, nenhuma movimentação a mais, vai cobrar o escanteio, cobrou a bola, cabeceou para fora! Não, que perigo agora! Para fora! Quase, quase, o Dourense abre o marcador aqui no estádio Caio Feitosa, Maicon! Isso mesmo, lance perigoso, mais uma falha do Guarani, né? Os três jogadores do Dourense, por sorte a bola passou, viu, Cleinã? Bateu no chão e não seguiu para o gol. Vai o Guarani descendo, João tenta o drible, não consegue, tenta voltar a bola no chão. O Guarani precisa da vitória, está jogando em casa para conseguir, para seguir firme, na verdade, com o sonho da classificação. O árbitro marcou falta. O técnico Guarani acabou ali se exaltando. Né? O jogador Dourense está no chão, está deitado. Como eu estava dizendo, nenhuma movimentação a princípio no Dourense. Olha, o treinador chama mais um jogador ali, viu, Cleina, do Guarani. Então vai haver mudança daqui a pouquinho no Galo do Sertão. Netfolha, sua internet rápida e confiável, empresa 100% buraqueira. Obrigado a Netfolha pela parceria aqui com... Opa, expulsou. Isso, expulsão. Léo Mondragon. Mondragon aí foi expulso. É, ele também reclamou de forma bastante assintosa, o Mondragon, e foi punido com o cartão vermelho. Agora tem que deixar o prejudicando o Guarani, que vai ficar sem massagista, né? Então, não levou a nada essa reclamação de forma assintosa. O árbitro assinalou, né, a reclamação, percebeu a reclamação, acabou colocando, né, para fora o Mondragon com o cartão vermelho. E agora só pode começar o jogo, eu acredito, a partir de que Mondragon tenha que sair aí do estádio Caio Feitosa. E a torcida está irritada que o Mondragon está saindo devagar. O Guarani presta da vitória. Né, e não... Mas eu acho que o árbitro vai autorizar já. Vai Luciano para a bola. Vai jogar mais uma vez a bola na área. Rafael fica atento, a zaga também. Mais um lance de perigo para o Dores. Mais agarra-garra lá na área do Guarani. A equipe de Dores está, né, aí se movimentando, tentando através da bola aérea. A bola parada, que vai ser alçada. O primeiro gol aqui no Caio Feitosa. Luciano vai bater forte, bateu forte. Rafael de soco, tira essa bola e a bola vai para escanteio. Luciano caprichoso, bate muito bem na bola. A torcida do Galo Sertão já conhece essa canhota dele. Bateu, Rafael não quis se comprometer. Acabou aqui jogando a bola para escanteio. Isso mesmo, e mais uma vez o Rafael mostrando aí calma, né, e dando muita segurança à equipe. Olha, saiu o número 6, Cleinã. O número 6 e entrou o número de 13, o número 13. O 13, que é o Rony saindo, o João. Valdurense alçou a bola na área, vai cabecear, cabeceou, desviou para trás, ninguém para chutar. Vai o Luciano, vai tentando um espaço para jogar a bola na área, mas GTA chega, é empurrado, é falta para a equipe do Galo Sertão. 0-0 no marcador. Aos 20 minutos aqui no estádio Caio Feitosa, 21 minutos agora, faltando mais 24 minutos para encerrar o tempo regulamentar. Olha, Cleina, e a torcida aqui, tanto quanto do Dourense, tanto do
Guarani já tá na bronca aqui também nos comentários, né? Querendo gol, informando que é muita bola aérea, o jogo já começando, né, a ficar feio. Então a torcida tá na bronca e quer gol aí, porque são dois times, né, duas fortes equipes. E Dourense, para manter o primeiro colocado e já, né, passar para a segunda fase direto, e o Guarani querendo, né, assumir aí o primeiro colocado, né, seu grupo, do, né, seu grupo, isso mesmo. Então tá aí, mas é isso, torcedor, a dinâmica do jogo aqui no estádio Caio Feitosa é essa, geralmente é bola alçada na área e a gente tem que estar, né, atentos a essa situação, porque a gente já vinha avisando desde o início, olha, a dinâmica do jogo é essa, bola aérea, campo estreito, né, um campo pouco apertado, o gramado, graças a Deus, desta vez apareceu forte, chovendo muito, mas um pouco ainda irregular, porém o suficiente para o craque de bola colocar a bola no chão. Ó, Dourense, afasta o número 13, que é Rony, substituindo o João. Ó, Dourense, bola só na área, tira Richard, afasta, mas ainda assim cede o arremesso lateral para o Dourense. Mais uma vez, o lateral vai colocar ela na área, que é o Ailton. Ailton vai colocar ela na área. Dessa vez tocou mais curto para o Didinho. Didinho protege, busca a falta. E o Bandeirinha marcou. O Bandeirinha marcou. E foi justamente o 13 que entrou agora, que fez a falta. O Rony, uma falta boba, uma falta desnecessária, que vai comprometer mais uma vez o time do Guarani. Luciano na bola. Não, desta vez o Luciano se afastou. Está indo para o cabeceio. O Mano está lá também. O zagueirão, o Didinho. Estão todos. O Guarani busca aí o contra-ataque com o Wesley, já se posicionando. Falta perigosa para a equipe de Nossa Senhora das Dores. Jogada ensaiada, lançou na área de cabeça, corta, Richard! Vai o Wesley agora, não consegue dominar, o Dourense retoma. Clenel, o que tem que tomar cuidado dos jogadores do Galo do Sertão é não cair na pilha, né, aí dos jogadores do Dourense também aí parar tanto de reclamar com a arbitragem, né, focar no jogo em busca aí do primeiro gol. Olha, Maicon, eu tenho observado o árbitro e os assistentes, eles estão praticamente corretos em todas as decisões. Então o Guarani está chegando muito forte, sabendo do risco que corre quando há uma falta próxima à área, e mesmo assim, né, se compromete fazendo falta próximo da sua grande área. Escanteio para Dores, a equipe dourense que teve uma melhora agora, viu? Teve uma melhora e está com um gol amadurecendo a equipe vermelha e branca de Nossa Senhora das Dores. Um forte abraço a todos que torcem pelo Dourense e estão assistindo aqui a nossa transmissão. Clenan, é aquela questão, né? Olha a falta aí. Vai cobrar o escanteio, o camisa 10, Rafinha alçou na área, Rafael não encontrou nada e o zagueiro cabeceou para fora. Maicon, Rafael, mais uma vez, desta vez, saiu sem sucesso, como aconteceu em Nossa Senhora da Glória, faltando um minuto, Rafael não conseguiu achar a bola, tomou o gol, onde o Guarani estava com a vitória na mão e empatou em 2-2. Rafael, hoje, nessa bola também, não saiu muito bem. Assistindo pela TV AN também aqui no estádio, dá para notar, Cleandro, toda vez, segundo tempo, né, chega aí seus 10 minutos do segundo tempo, 15 minutos, o Guarani já começa a reduzir, né, o seu jogo aqui em campo, já começa a levar pressão e acontece novamente no dia de hoje aqui no Caio Feitosa. Então tem que saber o que está acontecendo, é o jogador que está cansando, né, precisa, as mudanças interferiu no time, então você vê que o Guarani já começa a levar pressão novamente nos minutos finais aí, né, do segundo tempo. A gente percebe que a queda de rendimento, o Guarani não teve muito tempo para preparação, talvez isso explique, né, a falta de energia, digamos assim, no final do jogo, no meio da parte do segundo tempo para o final. O Guarani sempre tem uma queda de rendimento mesmo bem observado, certo? E eu acredito que não foi nada da mudança, porque parece ser uma coisa que o Guarani está pagando justamente por não ter feito uma pré-temporada mais longa. Isso mesmo. Vai, Guarani. Jacobina vira o jogo. Show recebe, dá o corte.
Dá o corte, mas é cortado. Segue o rato disputando. Vai, Rafinha. Desta vez usou a malandragem. A malandragem lá do esquerdo da equipe do Dourense, o Luiz Henrique, e acabou aí ganhando, ganhou no papo. O árbitro dessa vez foi ludibriado, marcando uma falta. Ele saltou, viu que recebeu contato, saltou, não achei falta, mas quem marca é o juiz. Ele achou, então tá aí Luciano na cobrança. Mais uma bola na área. Procurando Didinho. Didinho toca a bola, Rafael. Agora sim, soberano. Rafael sai, cata firme e já aciona o Tarcinho que vai descendo. Bota para correr. Recebeu a falta, com certeza. Amarelo para o número 5 da equipe dourense, que é o Michel. Amarelou para o Michel. Ele matou claramente um contra-ataque da equipe do Guarani. Amarelo para o Michel. Aliás, o Michel e também o Luciano Cho, são os dois que estão amarelados. Olha, o pessoal já está comparando até o Guarani com o Atlético Paranaense, né? Recuado. O pessoal está começando a comparar aqui, dizendo, bora Guarani, vamos sair. Está tomando pressão. Sabendo que pode sair um gol a qualquer momento a favor do Dourense, o próprio técnico já aí quer acelerar com duas mudanças. Vamos ver quem entra e quem sai daqui a pouquinho. Tá certo? Ele aparentemente está sentindo que pode vencer o Guarani aqui no estádio Caio Feitosa, que não é uma missão muito fácil. Vai Cebola. Jogou a bola na área. A torcida reclama. O GTA está deitado ali. Cebolinha vai Didinho. Vai puxando o contra-ataque. Pode ser agora. Corta, Tarcinho ajudando a defesa do GTA no chão. GTA no chão. Olha, houve uma carga. Não sei se o suficiente para marcar pênalti. Houve uma carga, foi nítida. O GTA, que é forte, então não é qualquer um que desloca ele, não é qualquer escorão. Mas também não posso garantir que foi o suficiente para o árbitro marcar a penalidade. Então segue 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa. E agora, quem é que vai entrar para atender o GTA? Quem vai? O Carlos Alexandre. Que é o preparador físico, né? Isso. Tá aí, vai atender, já que o Mondragão foi expulso por reclamação assintosa. Faça o Pix, você que está vendo aí o Pix 79 99630-0508. Você que gosta do Galo Sertão, você que quer apoiar o Guarani, está distante, não está aqui para comprar o ingresso e colaborar, você pode sim fazer seu Pix, 10, 15, 20 reais, 30, 50, 100, enfim, o que você puder ajudar, ajude aí no Pix ao nosso Galo do Sertão. Assim, a torcida pede que faça essa campanha nas redes sociais para manter o time cada vez mais forte, brigando para subir para a primeira divisão. Já demonstra aí que, graças a Deus, nada grave com o GTA, né? E os jogadores ali do Dourense, duas mudanças irão acontecer a qualquer momento. Segue o Dourense, Didinho. É perigoso. Tá lutando sozinho ali praticamente. Tarcinho briga com ele. Dá o chutão. Não tem ninguém para brigar. O GTA está fora. Um abraço ao Guilherme, né, o futuro jogador do Galo Sertão, Guilherme. Seu pai, ele é o Marcos, está assistindo a nossa transmissão. Um abraço também ao Raimundo, né, o lateral direito Raimundo, das categorias de base do Galo Sertão. Você também que é de Dores e quer ajudar ao seu time, procure a diretoria para poder também dar com a sua contribuição. Isso é muito importante. Olha, vão sair o 9. E o 18. É o Didinho, e o 18. Certo? E o 10. Que é o... Saiu Didinho e também saiu o Rafinha, certo? E entra o 18. Isso, o 18. O 18, que é o Arthur. Você viu outra placa o ali? O 7. 7, entrou isso. O 7? Não, entrou não. O 18. 18, foi 18. 18, isso, 18. 18, Arthur. E o 17, né? Isso. Arthur e também o Rafael. Arthur e Rafael. Agora nós temos dois Lucianos e dois Rafaels, certo? Ou Rafaéis, na verdade, né? Vai o Dourense. Sobe Richard. Não consegue achar a bola. Cebolinha. Vai tentando tocar. Wesley. Aciona o Tarcinho. Tarcinho quer um toque rápido, mas não consegue. É fechado. O Dourense marca bem. Jacobina. Aciona o Henrique. Henrique volta para o Jacobina.
Jacob ainda tem Richard. Richard procura o lateral esquerdo, que é o Rony. Entrou agora. Tá novo. Vai Tacinho. Tacinho, mais uma vez, espera a falta. A falta desta vez acontece. O árbitro marca em cima do lance. O árbitro sempre correndo em cima do lance. Por isso que, às vezes, é complicado questionar a marcação dele, justamente porque ele corre muito em cima do lance. Aí o Rony lançou na área. GTA sozinho, não consegue alcançar a bola. O jogador de dores faz lá. Opa! Não. Acabou o campo para ele. Achei até que ele tinha recuperado a bola antes mesmo da bola sair, mas não. Arremesso lateral para o Dorense. Aí, mano. O mano tá aqui ajudando na marcação. Aí, Henrique dá o chutão. O mano veio marcar aqui, viu? Mano veio marcar aqui. Ele que é centroavante, experiente, mas veio marcar aqui para ajudar a equipe Dorense. É um sinal que o time é. Maicon tem essa proposta, todo mundo se ajuda, não é isso? Isso mesmo. Quero mandar um abraço aqui para o vereador André, está aqui marcando presença e está aqui, né, orientando o time da arquibancada, ele que foi campeão pelo Galo do Sertão, segunda divisão aqui no Caio Feitosa, e está aqui na arquibancada em pé e orientando a equipe. André Vieira, na verdade, Maicon, ele é o maior artilheiro do Guarani, Valdorense. E a mais, o Richard protege e é tiro de meta para o Galo do Sertão. O André Vieira, ele é o maior artilheiro de todos os tempos, do Guarani, e o jogador que mais vestiu a camisa do Galo do Sertão. E foi campeão sendo o técnico. Hoje, vereador na cidade, preferiu ajudar de forma mais indireta ao Guarani. Então está aqui na arquibancada, mas não se conteve. Né? Não está se contendo, no caso, também está orientando, ajudando ao professor Neto. Então, dois técnicos o Guarani tem aqui, pelo menos um lá dentro e um lá de fora. Todos aí em prol de orientar os atletas do Galo do Sertão. A gente registra também a presença aqui, Maico Carvalho e Ronaldo, que é o presidente do Dorense. Olha o Dorense. Chutou, mano, tentou. A bola desviou em Richard e é escanteio. Escanteio aos 33 minutos. No segundo tempo, aqui no estádio Caio Feitosa, mais um escanteio para a equipe do Dorense. Júnior vai para a cobrança. Ele que está agora, né, na missão de cobrar o escanteio, já que o número 10, Rafinha, saiu, deu espaço ao Rafael e também ao Arthur. Eles saíram dois, entraram dois, e agora a missão é dele. Vai lançar a bola na área. Lance de perigo. Vai subir, GTA, subiu, afastou. O Dorense segue com a bola. É insistente. Deixa sair, arremesso lateral. O mano se movimenta, pede. A missão de cobrar o lateral esquerdo. O lateral é o número 6, o Luiz Henrique. Já cobrou. Tentou uma jogada sem sucesso ali. É tiro de meta para a equipe do Galo do Sertão. Rafael na cobrança. Quero mandar um abraço aqui para todos vocês aqui através da TV AN YouTube. Se inscreva, ative o sininho e acompanha todas as novidades que a TV AN traz para você. Marcos, também aqui para a Vanusa Gonçalves, assistindo, o Rodrigo, todos aí a galera na bronca, né? Na bronca aí com o time do Guarani, os torcedores, pedindo aí mais atitude dos jogadores para vir fazer o gol. Mas é como você mesmo falou, o campo também, né, já é de praxe. O campo aqui, Caio Feitosa, as bolas aéreas. Não é um jogo tão bonito, mas, né, o campo também não ajuda, né, Cleinão? Verdade, não ajuda nesse aspecto de que a bola está quicando, né, um pouco acima, digamos, do normal, seguindo aí 0-0, esse jogo aéreo, como de costume. Richard lança para Rato. Rato tenta lutar ali, baixinho, Rato tentando... encarar o zagueirão de uma 3 da equipe do Dorense, que é o Gabriel. Gabriel aí, 2, né? Um prédio, Maria Feliciana, enquanto o nosso Rato, né? O nosso querido Rato, bem baixinho, então não teve sucesso, foi soberano o zagueirão Gabriel da equipe do Dorense. Agora exatamente 17 horas e 11 minutos, né? 11 minutos, não perca a hora, viu? Aqui no estádio Caio Feitosa.
Vamos se aproximando para o final do jogo aqui no estádio Caio Feitosa. 0 para o Guarani, 0 para o Dourense. Esse resultado interessa principalmente a equipe de Nossa Senhora das Dores. Tem 7 pontos, é o líder do grupo. Vai a 8, né, seguindo a passos firmes para se classificar para uma segunda fase. O Guarani precisa da vitória e continuar sonhando. Joga sábado em Canindé, depois encerra a sua participação, pelo menos na primeira fase, jogando aqui contra o Força Jovem. Se ganhar, né, em Canindé e aqui contra o Força Jovem, com certeza vai garantir a sua vaga na segunda fase. Vai, Dourense. Disputa de cabeça. Dourense vai entrando na área. Encosta o zagueirão do Guarani. O atacante é forte, é valente e ganha o escanteio. Ganha o escanteio a equipe de Nossa Senhora das Dores. Mais uma vez levando perigo para a zaga do Guarani, para o goleiro Rafael. E na bola ele, o número 8, sempre ele agora, né? O Júnior. José Wellington do Santos Júnior. O Júnior. Ouro para o Luciano. Luciano vai sapecar essa bola na área. Deu de cabeça. Corta Jacobina, vai o Guarani agora com contra-ataque, mas não consegue. A equipe de Dores domina. Vai, sai jogando, sai tocando. Pede aproximação. Dá o corte. Clareia mais. Luciano agora parece ser meio campo, abandonou a zaga. E comete a falta. Não é a dele armar o jogo. É um bom lateral esquerdo, chega bem. Como também um bom zagueiro, cobra a falta com muita maestria. Porém, a de armar o jogo parece não ser muito a função dele. Siga o nosso Instagram, arroba TVN Oficial, e você, TVN Underline Oficial, e você vai ficar por dentro de tudo que acontece na TVN, a imagem do sertão. Vai lá, segue o nosso Instagram, não vai lhe custar nada. Siga também o nosso querido Maicon Cavalho, que é muito radialista, bem. É locutor de festas, é tudo, né? TVN, agora é até comentarista. Até narrador também, como já precisamos, você narrou. Hoje, comentando aqui ao meu lado, qual é seu arroba, Maicon Cavalho? O arroba é grande, viu? É Maicon Locutor, com Y, viu? Com Y. Pronto. Maicon Locutor, vai lá, galera. Siga. Eu sou daquele, segui, eu sigo de volta. Muito bem. Vai, Dourense. Explorando sempre a bola aérea. Subiu o Richard, briga com o Mano. Ganha o lateral a equipe de Dores. 38 minutos, quase 39 aqui no estádio Caio Feitosa. Vai se aproximando o final da partida. O Dourense segue mais perigoso, lançando sempre bola na área. Quis uma falta, não deu, agora desce o Guarani. Ia descendo sem sucesso o jogador, que é o Rony, número 13. Ô, Maicon, as mudanças do técnico Neto Dantas, né, elas não fizeram muito efeito. A princípio, o Cebolinha, ele deu uma dinâmica maior no primeiro tempo, mas na segunda etapa, os que entraram, não, ainda, digamos, disseram para que veio. Isso mesmo, ainda não disseram para que veio, né, aquela questão que comentamos no meio do segundo tempo para o fim do jogo, o Guarani, né, reduz mais aí o seu rendimento em campo, né, começa a levar muita pressão, como aconteceu nas outras partidas, os gols só saindo no finalzinho, gol de empate no finalzinho, gol de derrota no finalzinho, e mais uma vez, estamos notando aqui, pedir a Deus que não, mas o Dourense está em cima em busca aí do seu primeiro gol e já passando aí, se classificando para a próxima fase, Clenão. Tá aí, Dourense 0, Guarani 0, Guarani 0, Dourense 0, a última partida, o confronto entre os dois, o Dourense levou a melhor num gol logo no início do segundo tempo, mas como o Maicon falou, na primeira partida o Galo Sertão acabou perdendo, aliás, empatando com um gol no finalzinho, e aqui no estádio Caio Feitosa fez um gol já nos minutos finais, com uma cobrança de falta muito, muito bem cobrada por o Eliomar, então venceu nos minutos finais. Segue o jogo, vai descendo o Guarani. Ok. Assim recebe a bola, aí o Rony descendo, procura alguém para tocar a bola, não consegue. O Dourense é implacável, o Dourense marca. O camisa 18, que tinha saído machucado, já voltou. Tem mais dois para entrar. O técnico achando que pode ganhar o jogo. Quero mandar um abraço para a Vanusa, que está nos assistindo. E lembrando, quinta-feira tem o quê, Clenã?
Quinta-feira tem aí o lançamento oficial, né, da programação da Festa do Vaqueiro. 50 anos de Festa do Vaqueiro em Porto da Folha. Quinta-feira, às 17 horas. Vocês não podem perder o lançamento oficial numa coletiva de imprensa, abraçando ao prefeito Miguel Doutor Marco, também ao secretário de Cultura e Turismo, Júlio Manezinho. Sérgio Pantera também está acompanhando a gente, né? Sérgio Pantera, o presidente da Sociedade Recreativa Parque dos Santos, que é quem organiza lá a pega de boi no mato. Isso mesmo. Jogo bonito. Olha, o Mano saiu, né? Cansou. O Mano saiu. É, ele e o cinco, que é o Michel, que estava amarelado, saíram para entrar mais dois atletas, dois sangues novos, aqui no Caio Feitosa, buscando a vitória. Bate e rebate ali, né, o Dorense reclama, o Guarani reclama, fica essa reclamação. Ninguém é de ninguém, o juiz não marcou falta para ninguém, segue o jogo, segue 0-0, e agora lateral esquerdo para a equipe Dorense, o atleta Dorense agora caiu, o gramado quer atendimento, reclama ali de um possível problema no joelho. Kleina, a torcida Guarani começa a sair, né? Algumas pessoas já começam a ir embora, né? Cobrando muito do time. E o time se caminha aí para o 0-0 o jogo, né, Kleina? 42 minutos, quase 43. Agora o bate e rebate. O Guarani não levou vantagem em momento algum. Ao contrário, o Dorense esteve mais sempre próximo ao gol do Galo do Sertão, com suas bolas aéreas, tanto faltas, escanteios, como também arremessos laterais. Então, eu não acho justo. Aliás, eu acho justo o 0-0. Por incompetência dos times, não abriram o marcador. Mas se fosse para acontecer um ganhador, quem teve mais próximo, digamos assim, foi a equipe do Orense, com certeza. O Guarani tenta chegar por baixo. Toca a bola, toca errado. A torcida reclama. Enchou. Tenta a bola bate nele e arremessa lateral para o Orense. Como você diz, Maico, a torcida parece já querer ir embora, já está descendo, deixando o estádio Caio Feitosa, não está, o time não agradou, o time não está agradando, na verdade, na competição. Agora uma falta mais dura em cima do Henrique, o árbitro não marcou a falta, mas não deu o cartão, né? Olha, ele está marcando 4 minutos de acréscimo ali, viu? Está assinalando 4 minutos de acréscimo. Vamos aguardar a plaquinha para a gente informar de forma, colocar de forma oficial, né, informar aqui oficialmente os 4 minutos de acréscimo. Vai Guarani, GTA a luta com o Luciano. Ganha na primeira, ganha na segunda. Chutou o Tacinho, mas chutou sem sucesso. Tão sem sucesso que a bola saiu e é arremesso lateral para o Dorense. O Guarani agora desce para tentar pressionar a saída de bola. Já está no finalzinho. O Rayamerson no jogo, camisa 22. Ele que é de Porto da Folha, ex-atleta do Guarani, agora defendendo as cores do Dorense. Uma falta perigosa para o Guarani. Todo lance de falta é perigoso. Né? É perigosa também essa falta. Não deixa de ser. Cebolinha vai jogar a bola na área. ...45 minutos, já se foi o tempo regulamentar aqui no estádio Caio Feitosa. Uma falta perigosa agora para o Guarani, que tenta o gol no finalzinho para sair com a vitória e encostar no Dorense. Na verdade, dividir a liderança com a equipe de Nossa Senhora das Dores. O Tacinho vai alçar na área, já estão lá o Richard, o GTA, como também o Jacobina, que é muito bom cabeceador. Vai o Tacinho. Jogou a bola na área, Jacobina, a bola bate e rebate, a torcida pede mão, o jogador do Guarani pede mão, o juiz não marcou nada, segue o jogo, lá vai o Dorense, tem um contra-ataque perigoso, pode decidir a partida, o Dorense, show encosta, Tacinho, agora sim ele marcou mão contra
o time do Dourense. Agora um princípio de tumulto. Amarelo para o 17 do Dourense, o Rafael. Né, amarelo por tardar a cobrança da bola, da falta do Guarani. Né, Rafael, o goleiro vai cobrar. O Guarani já... Lançou Rafael na área. Richard subiu. Oh, que bicicleta bonita, o zagueirão. Que bicicleta bonita, tentou o zagueiro, o Henrique, né? Mas o jogo começa a ficar quente aqui nos finalzinhos, viu? No finalzinho. Eles deixam a carga para o final. Para o final. Vai o Dourense. O Guarani afasta. A torcida, inclusive, Marcos, levantou. Foi, a torcida levantou. Sentiu o momento mais pegado, faltam 2 minutos para acabar o jogo. Né? A torcida ficou empolgada, levantou aqui no estádio Caio Feitosa. Enquanto uns vão embora, outros estão aqui apoiando, tentando até o final incentivar o Guarani a fazer o seu primeiro gol. Vem o Guarani. Dourense recupera. É um perde e ganha, um bate e rebate. Leva vantagem do Dourense. O juiz não marcou nada. Vai descendo. Arremesso lateral para a equipe do Guarani. Cobra errado. Richard chutou. A bola foi para a Ilha do Ouro. Maicon Cavalho. Kleina, é como logo no início havia dito, o Guarani está tendo dificuldade de sair tocando, né, armar a jogada para poder vir para o gol. Se não sair no chutão, eles não conseguem. É interessante. Para o Guarani sair para a jogada, tem que ser no chutão. Como já diziam os mais experientes do rádio, a última volta no ponteiro aqui no estádio Caio Feitosa. O Rafael vai fazer a cobrança. O goleirão Rafael vai estar... Olha, a gente prometeu... o irmão de Rafael que nós íamos tentar um bate-papo com ele. Não vai ser possível, certo? Não vai ser possível. A gente pede desculpa porque nós temos outro compromisso daqui a pouquinho, tá certo? Olha aí, falta perigosa. Falta perigosa para o Galo do Sertão. É a última chance que o Galo tem aí de abrir o marcador e ganhar essa partida importante, porque precisa somar os 3 pontos e disputar a liderança com o próprio Dourense, que tem 7 pontos. O Guarani tem apenas 4 pontos nessa competição, em 4 jogos com esse. Certo? Pode sair aqui com mais 3 pontos, ou apenas com 1, caso permaneça empate. De uma coisa, eu acredito que é o último lance dessa partida, já que o tempo regulamentar, que foi de tempo de 4 minutos, dado de acréscimo pelo árbitro, já esgotou, já temos 40 minutos, e quem sabe na bola parada, de novo de falta, o Guarani possa garantir a sua vitória. Tacinho e Wesley estão na cobrança, né? Eles se combinam, se conversam, vocês estão vendo aí o goleirão. O goleirão que está, o Bruno, que está tentando... E o jogador deitado lá. Wesley bateu sem sucesso, né? E acaba a partida! 0-0 aqui no estádio Caio Feitosa, a torcida vaia, o Guarani, né, a torcida vaiando, compareceu em um bom número, mas não viu um grande espetáculo, ao contrário, um jogo, né, com um índice técnico não tão bom, muita vontade, pouca bola no chão, pouca bola rolando, e na verdade o 0-0 não foi placar, foi nota, hein, Maicon? Isso mesmo, 0-0 foi nota, não foi placar, a torcida na bronca com o Guarani, como havias falado, não conseguiu, né, fazer os gols, colocar a bola em campo, fazer a jogada, era muito chutão, e infelizmente saiu no 0-0, como você falou, 0-0 queríamos pro Guarani não perder, mas se fosse para ganhar, o time do Dourense saiu na vantagem aí por chegar mais, ter mais oportunidades de gols aqui no Caio Feitosa, Clênio. A torcida vai saindo na bronca, né, reclamando com um e com outro. De fato, o Galo não tem feito boas apresentações. O Guarani, Galo Sertão, tem agora 5 pontos. Está ainda no páreo na competição, mas agora vai para jogar fora contra o Dourense. E
em Canindé tem uma escrita, viu, Maicon? Seu time lá de Canindé nunca perdeu. Tá certo, então. Olha, quero mandar um abraço aí para vocês que nos acompanharam aqui através dessa transmissão maravilhosa. Quero pedir desculpa, né, pelos erros aí. Primeira vez comentando aqui o jogo, Kleinan. É o seguinte, na TV AN todo mundo faz, né, tudo. Então, agradeço a Kleinan pela oportunidade. O Everson, meu muito obrigado por estar acompanhando. Certo, Everson? Muito obrigado aí pelo carinho. Também para a Vanusa, o pessoal aqui, a Marlene, todo mundo nos acompanhando, ao Vicente, o Carlos. E Kleinan, valeu, muito obrigado. E só lembrando a vocês que quinta-feira, lançamento oficial da Festa do Vaqueiro, da programação da Festa do Vaqueiro, o Guidon Santos está por ali, né? E vamos estar juntos novamente. Kleinan Lima, valeu, muito obrigado e com certeza até o próximo. Valeu, Maicon. Obrigado a você por estar aqui conosco, batendo esse papo, fazendo essa resenha durante a transmissão. Guarani 0, Dourense também 0, aqui no estádio Caio Feitosa. Só o último recadinho, se você não está inscrito em nosso canal, se inscreva em nosso canal, ative o sininho das notificações e acompanhe toda a nossa programação. Se você não segue no Instagram, siga agora mesmo, @TVAN_oficial. No mais, tenham todos um excelente final de semana.